Salve, salve família, bem-vindos a mais um Flow. Eu sou o Igor, aqui do meu lado tem o um Monarcão. Presente. Hoje nós vamos conversar com o Fernando e Sorocaba e Fernando e Sorocaba. É isso aí. <laughs> pegadinha do banana. Olha lá, o Fernando e Sorocaba lá! <laughs> a gente trocou de lugar aqui, não foi pra confundir, viu, gente? Bom, oh, mas vocês devem ser chamados direto de. E aí, Fernando e Sorocaba? Sempre. Troco, sempre, sempre. Fernando Sorocaba. É. É. E o nome de batismo dos dois é Fernando, então tudo tá valendo. Pode é. chamar do que você pois quiser. É, né? é. Pois é, né? Pois é. Pô, mas... Fala mais pertinho. Fala mais perto? Mais perto. Olha o cara do estúdio. começou. <laughs> é, pô, mas obrigado demais terem obrigado por, aí, por terem assistido. Obrigado por terem vindo aí, aí, cara. Cara, a gente é fã demais de vocês. A gente tá sempre acompanhando. Pô, obrigado. E não só os cortes, às vezes vendo ao vivo. Vendo, é tá. Tava... Ontem eu tava assistindo. Foi longo o negócio, hein? Foi longo. É, foi foi longo. incrível, foi incrível. <laughs> foi um dos mais longos que eu já vi. E, pô, parabéns, cara. Obrigado pela moral. É isso aí. Foi incrível, incrível. A gente é fã. A gente é fã de verdade. A gente que agradece aí o espaço. Antes da gente continuar esse papo, só falar dos patrocinadores rapidinho, a gente manda ver. Hoje é a Paramount Plus, que é um, um aplicativo. É um é? serviço de streaming. Exato, exato. para você assistir várias séries da Paramount, filmes, filmes o caramba e tal. E tal. É, eles estão lançando inclusive um reality show novo. Que é hoje saia de, estreia às 10. O Rio Shore. Rio Shore. Estreia hoje às 10. É. Então agora é para você já ficar de olho na parada. O que, que é essa parada? Eles vão pegar 10 carioca que são os boêmios máximos, sabe? Os caras que são da curtição, cara que gosta de fazer bagunça. Exato. Faladeiro de de mesmo. É, é. Uhum. Eles vão pegar, colocar esses caras, essas minas tudo numa casa e eles vão ter que fazer, tipo, eles têm que viver a vida muito louca eles lá. Eles têm que é tipo um, assim, imagina uma festa que não acaba nunca. É, é, Caraca, esse é o bagulho do, do reality show. Ninguém dorme. É. Ninguém dorme. É só Imagina festa, as merdas que tu vai dar. Cara. Vai, dar um, vai dar merda esse daí. Com então, certeza. E aí, os caras, eles são conhecidos por, né? Fazerem coisas que são fora do comum. Vamos só dizer assim. Então vai lá e não perde essa oportunidade para você acompanhar esse novo reality show. Pica na Paramount Plus. Assina o Paramount Plus. Dá tempo tem... de pôr o Fernandinho ainda? <risos> <risos> Me chama, gente, porque Vê parar isso? a madrugada é comigo na mesmo. Próxima, na próxima temporada já pode ligar <laughs> pra ele. Tem que ter cachaça, senão não vai. Ter. E vai ter. Tem, que ter, é, pinga, tem que ter pinga. Então, pô, não perca essa oportunidade. Vai no Paramount Plus, assina lá e acompanha hoje o lançamento do Rio Shore, tá bom? Boa, boa. Bom, outra coisa, a gente também tá sendo patrocinado pelo uh, pela iFood. Uhum. Grandioso iFood que nos garante uma comidinha boa todos os dias. Eu não comeria tão bem se não fosse o iFood, entendeu? Porque eu não sei cozinhar. E o iFood sabe cozinhar todos salva, os anos. Salva, do -food planeta salva, iFood. Me, me deram a dica aí que vocês curtem uma carne e tal. Demais, caramba. Aliás, um dia a gente vai. Vocês nos vão dar a honra da gente fazer um churrasco para vocês, né? Eu gostei dessa a daí, a Nossa hein? marca, nossa. pô, churrasco, Fernando Sorocaba e churrasco é tudo a ver. Vocês <laughs> de, de primeiro aqui, ó. Sorocaba. É. Mas vocês têm churrascaria? Entendi. Caramba, não? Não, a gente tem um, é. um evento que a gente faz. Isso começou com, com uma coisa tradicional nossa mesmo de família família sempre fazendo churrasco. Encarando o churrasco sempre como um ritual, assim, sabe? De, de, de escolher a madeira, de escolher as carnes. Isso veio nossa, das da nossas famílias. É, nossa, escolher... é influencia no sabor <laughs> da carne, né? rapaz A gente Entendi. sempre foi muito. <laughs> Isso é. foi fluindo, até que no final do ano, os fãs, a gente ia fazer festa de final do ano dos fãs e falaram, pô. A gente escolheu alguns fãs para participarem e falava, meu, eu quero que você faça um churrasco pra gente. Toca, via... Toca as músicas de vocês, mas queremos um churrasco. Isso foi crescendo até virar um evento incrível que Maneiro. tá rodando o Brasil de churrasco. É uma coisa bem verdadeira nossa. Assim. Legal, a gente gosta cara. muito, é... Eu é. quero ir, pô. Não, tá. Pô, também. Eu também adoro churrasco. Pô, vai ser pra mim, a carne é o melhor alimento de, do é, planeta pô, Terra. Incrível. Bom, eu não, sei se, eu não sei se a gente consegue pedir um churrasco, mas eu pedi uma pedir para os caras chamarem para a gente uma, uma costela para gente comer ótimo ótimo Opa. beleza incrível Então vai chegar uma costela aí para a gente bom, mas Boa. se você nunca pediu no iFood e quiser pedir agora você pode pedir por 99 centavos apenas tá bom só para quem nunca pediu primeira vez baixando o aplicativo baixa lá vê se chegou na sua cidade às vezes é novidade aí e pede o primeiro pedido restaurantes um restaurante selecionados 99 centavos apenas dá para encher o bucho com menos de um real tá bom pois é mas se você também já usou o iFood Usa de novo, faz que nem a gente, a gente usa aqui todo dia. Quatro, cinco vezes por eu, dia. Eu, é, é tipo isso, é tipo isso mesmo. Valeu, obrigado pelos cupons de iFood que vocês estão mandando também. Viu? <laughs> Bom, então é isso. Outra coisa, se quiser virar membro do Flow, você ajuda a gente a manter esse programa forte e independente. E como que você faz isso? Entra no nosso site, flowpodcast.com.br barra membro e vira membro. E sendo membro, você ganha acesso aos nossos concursos de sorte. Tem o chapéu do Gabriel, o pensador muito foda que ele estava usando. tá então É verdade. Tem a é genética dele aí. Incorporado. Cara, tem uma moto elétrica. Sim, essa moto é vai até 60 por hora. Caraca, É cara. muito foda. E não é tipo uma é, moto mesmo. incrível, os um, caras eu... não estão brincando nos prêmios, não, hein. <laughs> e a é maneira que tu não precisa de carteira, não precisa de placa, ela é elétrica. Ela é elétrica, é. E só carrega na tomada já era. É a Green Motos Elétrica que cedeu aí essa mega moto elétrica. Que de lá nessa loja aí que eu tô querendo pegar uma para mim. Porra! Incrível. É eu acho uma boa. E tem também uma, um kit da Nuping, kitzão Ping, tá bom? Traje da Traje Vitória. Traje da Vitória. Pra quem é fã de esportes e torce pra os times da Nuping também. Tá lá, tá bom? E é isso. Seja membro. Opa! Olha, tá rapaz. Ó, olha aí, esse camisa é do gás. Camisa de marca, camisa do gás. Tô magrinho, hein? Que massa. Quem fez isso aí, cara? Que massa. Quem <laughs> né? fez isso aí, Gê? PH Freitas. PH, porra, é incrível. Obrigado, Nossa, cara. Não... O código é Madri. Para quem, quem quiser resgatar isso daí, ó. Ah, o código vo, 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 é Madrid. Então... Mas uhum. Madrid só funciona também. É. Ah, Madrid é? funciona é, também. Itibu, é. também. Madrid nacionalizado. Tá é, bom. Entendi. Boa. Legal. Boa. Então resgata lá só nas próximas 24 horas. Depois não vai dar mais. E aí só vendendo no Mercado Negro que a gente vai criar no futuro. Tá bom? É isso. Então é isso. <laughs> Outra coisa. Quiser mandar mensagem, a gente tem limite de 10 mensagens. É 400 Sparks para você comprar. Você pode mandar áudio e vídeo até 20 segundos. Bom, quiser mandar uma propaganda no final do episódio, custa 50 mil Sparks, áudio vídeo até um minuto. É a última única propaganda que a gente vai ler no final do episódio e depois não vai ter mais. É isso. É isso? É isso. É isso. Segue nós, é isso. segue o Sorocaba e o Fernando. É isso aí. Seguimos. É isso aí. Oh, é, já, aproveitando o gancho que o código do, do emblema é madrid uhum. tem uma história por trás dessa música? cara a gente queria fazer na época que eu Sofrimento, né é. ou é só uma música de sofrimento é, tem, tem uma história tem uma real história hoje. de amor à Até distância junto, mas é. não era Madri, o local mas ah, a gente achou que poeticamente uhum, compondo tem essas hoje. coisas né às vezes <laughs> foi tudo que eu que escrevi foi era pra e é uma chamar... música é, e a gente não <risos> Milão <risos> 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 mas é muito é muito massa isso porque é essa música eu não acredito não dava moral nenhum foi uma das músicas mais tocadas do Fernando Sorocaba é nosso é nossa evidência, né com, uhum. com todas as proporções a gente é foi demais o mas é a música que andou naquele primeiro momento para Fernando Sorocaba demais e eu não dava moral nenhuma eu escrevi ela e falei ah Fernando vamos mandar para alguém ele não vamos gravar ele foi o tanto que ele que começa é cantando você. a música justamente pelo fato dele acreditar muito mais que eu foi a música que foi um divisor de águas no primeiro momento da carreira é engraçada essa música, é engraçada. É, então ela... então é, e marca... há uma história real. Há uma ali, história real por trás, meio né? adaptada. É, meio adaptado. Por que, que você não dava fé? Não punha fé. Ah, eu não. Eu achava. Porque ela tem um pedacinho espanhol, eu achava que. não Talvez sei, cara. A galera não... Talvez tem relatar. muito disso. O compositor, às vezes, escreve a música e ele não consegue ter a visão. Isso acontece em outros. Às vezes nem vocês têm noção do tamanho do, do, do projeto. Às vezes o cara que está de fora. E o Fernandinho sempre teve muito esse feeling, assim. Ele é muito bom de repertório, ele escuta um negócio que às vezes eu escrevi e ele é o cara que acredita, que, acredita, que produz, que faz arranjo. É muito necessário ter esses caras. Muito, com a muito gente, importante. Né? O cara não é. pode ter a prepotência de querer A mesma fazer visão tudo eu tive da Meteoro, por exemplo. Mas ah, aí é? ele já tinha passado por Luan. <laughs> já tinha ido. <laughs> E foi um dos maiores sucessos do Luan Santana, Sim. que também era a composição do Sorocaba. Primeiro... Eu falei: Não, não, peraí, essa música é boa. Já foi. O Luan já tinha levado. É. <laughs> é, o na ele... cara dele, era Mas cara. o Luan é grata a vocês pra caralho, cara. Cara, o Luan é uma puta cara bacana, demais bicho. Demais a gente criou. Uma... É muito difícil isso você ter uma parceria de 10 anos, como foi a minha com o Luan, e você terminar e ter o. Ele sempre foi muito correto comigo, muito justo comigo. Uma parceria muito saudável. A gente é amigo até hoje. Cara 10, assim, ele, o pai dele. E eu. Quando ele acabou o programa que, ele fez, que, eles, que, que vocês fizeram com ele aqui, quando acabou, falei, Lua, o melhor programa da sua carreira. Porque mostrou você como você é, cara. O é. melhor programa da sua carreira, mostrou você como. Pergunta pra ele, cara. Eu escrevi um texto, depois que acabei ligando, falei, foi o melhor programa que você foi, ele tava muito à vontade, sendo ele. Sabe? Às vezes, principalmente no começo da carreira, porque ele falava com o público tinha, com o público uhum. infantil, era uma coisa muito enlatada. Se você pegar o primeiro álbum dele, eu escrevi boa parte das músicas. Eram tudo músicas purinhas, não falava de cachaça, não falava de sexo. Mas para aquele espaço de tempo, para aquele momento, ele foi muito importante. Ele trouxe um público muito jovem que entrou pelo Lua Santana, mas depois conheceu o Chitãozinho Chororó, Fernando Sorocaba, é. Vitor e Léo. Mas ele foi um canal de entrada para rádios, para tudo. E assim, ele sempre ficou muito numa bolha ali, né? Naturalmente, por ser um produto que, que tinha uma linguagem mais tim. E o fato dele vir aqui no programa e falar as coisas que ele falou do jeito que falou, meu, ele falou um monte de. <laughs> putaria, um <laughs> monte de coisa. Cara, o Monaco perguntou foi... <laughs> para ele se ele não era vejo, né? <laughs> Cara, tu não era vesgo? Falou cada merda, cada. Cara, e foi muito massa o, o, o papo, o jeito que ele conduziu. Eu falei, não, cara, fomos os melhores. Demais, é um ele cara bom. É... E, e esse Tem lado que ele boa. sempre teve que mostrar, em um programa como esse ajudou ele a mostrar uma tu coisa. Tu acha que ele sempre que ele tinha que mostrar o lado. O, eu tinha certeza a pessoa. disso, eu já, eu já bati. Lógico, que na fase jovem dele, antes dos 18 anos, quando era uma linguagem mais teen... Você tem que respeitar uma questão dos fãs, uhum. né? Você tem que respeitar a idade de quem tá escutando. Mas tá agora uma... ele tá num momento, mas um momento diferente. Mas agora ele tá num momento diferente. Ele soube, ele foi um dos poucos artistas que soube girar, né? Tem artista que não consegue girar essa fase do teen pro... Hoje uhum. ele fala com o público, já há alguns anos ele fala com o público maduro, enfim. Ele soube virar essa chave. Mas faltava um programa como esse para ele mostrar é. o que ele é, pô. Ele, não, ele, não, ele inventou, ele é aquilo. É. Quando eu tô compondo com ele, quando eu tô no churrasco com ele... Dessas merda que ele fala, esse, esse é a prosa, entendeu? Entendi, entendi. E Faltava um espaço para isso, né? Hum, então mas foi. Qual foi um momento que vocês, que vocês cruzaram caminho com o Luan Santana? Cara, o Luan. É, foi 2008, se eu não me engano, né? Ele já era estourado no Mato Grosso. Ele já era tipo assim, no Mato Grosso do Sul, ele tinha um grande ele tinha um nome. Mas sempre que uma música dele começava a acontecer, aquela história que ele contou, um outro artista acabava uh -huh. absorvendo a música e uh -huh. tal. Eu ficava vendo aquilo de fora eu falei, meu, eu componho, acho que eu consigo fazer umas músicas para esse cara, e aí ele vai estar tá blindado, que você é parceiro dele no negócio tal. Ninguém vai. E vou roubar dar o suporte. Ninguém vai, não vou deixar ninguém ah, roubar as mas músicas. Mas tu conheceu porque ele já estava estourado ele no Mato tava Grosso. Ele estava acontecendo regionalmente. É, ele era regional. É. E tu fica acompanhando essa. É, na época eu ficava muito conectado assim, com ter... o que ia acontecendo, escutava. E tinha um núcleozinho no Mato Grosso do Sul, de onde vieram vários artistas, o Teló, o João Bosco e Vinícius. Tradição, um, cara, um grupo, um volume grande de Campo artistas grande, de lá, né? de Campo Grande, Sim. no Mato Grosso do Sul, e eu via que esse moleque aparecia, daqui a pouco a música dele, eu ouvi outro cara cantando. Então, foi uma. Assim, trazer ele para o time, foi dar uma blindagem, e a gente só precisou blindar ele musicalmente falando e dar um suporte que ele, ele virou, que virou. E ele foi. E, assim, ele não sabe. É, ele não sabe o quanto ele... Até hoje, assim, ele não sabe o quanto ele foi importante para o todo, para o ecossistema. Porque é um artista que ele trouxe para o rádio a, a criançadinha que tinha vergonha de falar que gostava de sertanejo, ele trouxe para o rádio ah, sertanejo é a música do meu pai. Ah", então ele foi muito importante para aquele momento e uma ponte para esse cara ouvir o Vitor e Léo, o Fernando Sorocaba, o Jorge Mateus o João E uma coisa muito importante que o Luan tem é, é, é a raiz, né? é A raiz sertaneja. Então naquele primeiro momento souava uma coisa mais pop só que é, ele conseguiu se manter bem no mercado porque ele conhece realmente ele conhece ele, né, conhece, ele viveu é, isso ele cresceu no meio disso então ele fala ele fala com ficar... propriedade sobre Entendi. música sertanejo, ele conhece mas vocês a não vocês não acharam esquisito o fato de não ser uma dupla que ele disse que sofreu bastante por não ser uma é, no dupla não aconteceu. tinha muito mesmo era é. era muito os caras... eu acho que ele foi um dos primeiros artistas solo que não era que não era uhum. e... tinha um artista é. antes que era Eduardo Costa que era solo ele foi assim é, é, um dos primeiros artistas a, a, a trazer essa coisa do solo que era cultural do sertanejo desde as antigas ah, tá os duetos locais né sim isso ficou ele quebrou um pouco isso e vocês como que vocês entraram nesse mundo da música seus pais o Luan, acho que ele tinha um pai que é, gostava muito de música é, e tal é. É. no meu caso foi mais composição eu fazia faculdade de agronomia em Londrina no Paraná e na faculdade eu comecei a compor, mandar música para outros artistas, é. mas esses artistas não queriam gravar. Eu mandava é. a música, cara falar Sorocaba, é muito boa, é muito legal, mas grava você, mas cara, tá legal na sua voz. Mas tu já era não... o Sorocaba? É, eu já era o um apelido de faculdade, era Sorocaba. Eu era o um apelido de, da universidade, da UEL lá. Entendi. E daí você falava, cara, se trocava, essa moda é legal e tal, mas é pra você. Eu falava, cara, eu não sabia se aquilo era uma desculpa. Uma merda! <laughs> que muitas vezes dá <laughs> é. tá uma merda, É tá uma isso aí merda, fica com isso. Assim, eu... Resumo, eu acabei acreditando naquilo é, e com certeza tomei é vergonha desculpa. na cara e fui atrás de gravar essas músicas. Pode crer. Isso era na época você tá fazendo faculdade ainda. Faculdade, sim, em 2003, 2004. E... e você já sabia como gravar? Foi fácil pra você? Você já tinha um conhecimento? Não foi tipo... fácil, tipo realmente eu penei para cacete, eu passei por barzinho, por nem era o Fernando ainda, eu, eu tinha uma outra chamada, Cadu e Sorocaba, depois Marquinho e Sorocaba. Tive, como o Fernandinho teve várias duplas antes também, mas foi assim, várias passagens, né, de barzinho. Eu fico muito triste às vezes quando o um artista pula a fase. Acho que é importante você tocar no bar, ralar depois, para as pequenas dormi casas. Dormir na rodoviária. É. na rodoviária foi só eu que dormi. É, tocaram mas nas <laughs> casas de massagem também? <laughs> ah, tocaram, tocou. demais. É. Aliás, a banda do Lua Santana, metade é. tocava é, na tô... casa de massagem lá em é. Londrina, meu querido. Ele <laughs> tem uma carinha gurizinho e tal, mas a, a banda dele, metade tocava no. É, a gente ouviu. Tirou <laughs> é, A gente ouviu falar. aqui, <laughs> ouviu falar. Tá bom, vamos lá. Vocês tocaram aqui no Escândalo? Tocaram aqui em São Paulo também? Então, a gente também já ouviu falar aqui. Tá. A senhora de Sirocaba já cantou lá. Cantou no aniversário. É. Entendi. O aniversário da casa. Mas é, mas casa. é uma Você fase... Mas é uma fase que engrandece como artista. Sem Sim. dúvida. Putz, importantíssima. Eu acho que Na hora a gente acha que é uma merda. Dá uma né? bagagem. É. é importantíssimo isso. Existem artistas que pulam essa fase... E em termos de, de equipe, porque boa parte da nossa equipe é daquela época dos botecos e tal. Então, tudo, assim, é importante esse processo de amadurecimento. Eu acho que é uma pena, às vezes acontece e isso é muito comum nos dias de hoje do artista direto aparecer e acontecer viralizar e tal mas eu acho importante esse degrauzinho por degrauzinho A internet para vocês disso, aqui né? né? Se, se vocês chegasse jogassem aqui vocês não iam ter o gabarito para poder entrevistar do jeito que vocês conduzem eu acho que né assim a gente teve que ter toda uma trajetória antes de criação de conteúdo Falar no game pra é para a gente poder ter a opção de criar um projeto como esse, porque é difícil conseguir convidado e tal. Sem dúvida. Mas você foi ralando aí para conseguir uma, uma gravadora que gravasse suas paradas? Exatamente, a gente foi ralando. É, a gente como... Já estamos falando de uma época que, o, que não era o Fernando. Ainda não era. É. Não era. Na verdade, o meu primeiro. As pessoas enx me enxergam muito como o um empreendedor, né? O Fernandinho fala: você é mais. Não, essa eu, que, mais eu quero cabeça mais feliz, e assim, Estou acho que o meu primeiro assim, projeto assim. de empreendedorismo, foi fazer um DVD. Esse era o desafio para a época, né? Lógico que isso muda toda hora para estourar, na... mas na época eu enxergava que se eu fizesse um DVD quando ninguém tinha. Você lembra a época do piratinha, que o cara passava com um caderninho uh -huh. assim? Ah, até o DVD da Ivete Sangalo, o DVD do Bruno Marron, blá, blá, blá. Uh -huh. Fala, pô, e se Ele tiver tá o bem. DVD do Fernando Sorocaba, e eu meio que usei a pirataria na época uh -huh. para alavancar o projeto. Então Crescente. eu saí, consegui ganhar uma grana na época de boteco na faculdade e tal, juntei toda essa grana, quando eu me formei eu fui em busca desse DVD quando ninguém tinha. Então esse projeto foi eu tinha muito pouca grana, cara, não tem um cenário, vou na chácara mais bonita de Londrina pra... que já tá pronto o cenário tá pronto, vamos montar lá Ah, mas de final de semana os câmeras vão cobrar mais, então, vamos fazer uma terça que não tem casamento na chácara, vamos convencer. Então, vamos convencer os músicos a gravar num preço barato. Então foi o primeiro projeto mesmo de Mas empreendedorismo. Eu acho que o, grande, o grande ponto aí foi músicas de ser músicas inéditas. Eu já tinha as músicas, as músicas testadas é. que eu fiz na época de faculdade, né? E quando a gente foi para essa, essa gravação, foi assim, o povo já estava cantando na cidade, a música já andava. E daí teve toda a estratégia de lançamento. Uma delas que eu vou contar antes, depois da gente alongar o papo. Foi que a gente pegou esses DVDs e, primeiro, deu para o pirateiro copiar, ele mesmo soltava, isso ajudou bastante. Mas, segundo, a gente foi para o litoral, e pegou toda a grana que a gente tinha, investiu em material CD, foi para o litoral de Balneário Camboriú, Santa Entrega Catarina. Pra e dava para a galera, porque a gente sabia hum. que lá no litoral o povo estava muito apto a entender o que as outras tribos estavam escutando. Então a gente chegava não, nos carros e aqui o Fernando falou: tá, tá. É, o litoral vai Saía, ia, ia jogando. Espalhava o Brasil inteiro. Os né? formadores de opinião de todo o Brasil e o Ah, Eu voltei, o cara lá da Rondônia chegava lá, bicho, é isso, isso aqui, aqui. Tá estourado na praia. É, é faz sentido, não, é, eu não tinha pensado nisso, né? No poder do litoral nesse, nesse é. sentido, é, né? Porque cara. traz os formadores de opinião do Brasil inteiro. E quando eles voltam, como formiguinhas, eles vão. Esse vírus. Vai infectando a cidade deles. Olha o que estava rolando é. no litoral. Será que é por isso que o Rio foi e tão galera... forte na, na questão da música no Brasil? Porque lá é o maior litoral de todos, né? Isso, faz sentido. Acho que o fluxo de turistas, né? Sim. Porque o cara chega de fora, lá no Rio, apto, com o ouvido aberto para entender, né, entender o que está rolando. Então, e doido para levar essa... uma novidade também para a cidade, né? Porque a galera sempre gosta de chegar e falar... Não, estou okay, ouvindo isso aqui. No... É, é, cara, essa é. por... Caralho, mas é muito... muito... muito louco, isso, isso foi em que ano, cara? Foi 2008, 2009. Cara, né? isso, é, isso é de uma inteligência é, além da usar, usar a pirataria, a pirataria, né? Pirataria. Todo mundo fica. Ah, os artistas, né? É. Na época, ficavam puto com a pirataria. Você teve um, um pensamento total inverso. fala Bom, é. mano, em vez de Existe achar, a pirataria. Não posso contra aceita, eles, eles. Aceita que existe a pirataria. Que existe, eles. eles... E assim, as músicas eram todas minhas na época. O CD era a composição muito minha, assim, 99%. cara ficava bem tranquilo em fazer CD promo. Na verdade, eu era pirata, né? Vou falar promocional. promocional. E, inscrito, e assim, soltava é mesmo. Soltava mesmo. Porque... <laughs> e às vezes mandava para cidades, lá no Paraná. Até o Jean foi num show lá em Sique... Foi bem naquela época que ele mostrou a foto que o Jean tava lá no nosso show. A gente mandava, por exemplo, perto pra Siqueira, Siqueira Campos, que é a cidade que tava o Jean. A gente mandava o material. E daí era como, como plantar e colher. Depois de três meses ia fazer um show, tava estourado o CD inteiro. Caramba. O show tava. Era, era bem isso. Caralho. Hoje em dia cara, isso não cara, funciona demais. mais. Não funciona. Não. não funciona. Hoje em dia é tudo digital. Pode crer. Então é louco, né? Assim, parece que eu tô passando uma estratégia pra... Mas, cara, isso aqui é uma hoje... É estratégia que não existe mais. Era um inside daquela época que tu tinha Vai. e que fez um diferencial. Hoje, se você der um CD é. pro cara, lógico, o carro não tem nem onde pôr. É verdade. E é. hoje em dia, naquela época era um brinde. Você ganha um CD. Puta, tá ganhei um CD. Hoje o cara pega, ele dá uma olhada, ele joga no mato. É <laughs> verdade. É. Joga no mato. É verdade. Não existe verdade. mais. É. mais. Mas aí foi quando você fez isso, você teve um primeiro boom na tua carreira? Foi isso que aconteceu? Foi, regional, é. Tivemos um boom regional no, no Paraná. Que foi um primeiro momento que tinha um outro parceiro, né? E acabou não dando certo, mas a gente ainda tinha um corpinho só no norte do Paraná, ali. Você estava fazendo que o que esse nessa cara... época? Depois que, que, tava... que eu cheguei, o trem explodiu de verdade. É. É. Mas sabe por quê? Porque tu tá. parece o, o Edward do. Já ah, do... é é, é. falaram. Parece isso. um cara bonito, né? Tá precisando de Parece na dupla. Um cara bonito, é. tava tá precisando. Isso aí também contou bastante. É. <laughs> Mas você tá fazendo o que nessa época? Você tava na, na, na carreira de músico também? Da noite, eu comecei muito cedo. Comecei com 15 anos de idade, já tava tocando em festivais, já montei minha primeira dupla. E só que aquele perrengue, né? Não não tinha nenhuma estratégia, vivia de bar em bar, bandas, to, toquei muito em banda também. Teu então, nome e... na música sempre foi Fernando? Fernando, é? Sempre. Uhum. Tá. Sempre foi Fernando no comecinho? Não, minto, gente. No comecinho Meninos... eu tive uma dupla que chamava Márcio Adriano e Fabiano. Eu era o Fabiano. Só que aí eu era muito magro, né? E não não rolou, caiu, não, não explodiu, a Fabiana. <laughs> mas aí é, eu comecei aí, mas foi foi bem, foi um trabalho só que a gente fez. Era um perrengue desgramado. Vinha para São Paulo, ficava na porta do SBT para trazer CD, enfim. Aquele, era, sonho. Era aquele sonho que a gente vivia e eu acho que quando a gente se encontrou, deu tudo certo. Porque eu já tinha uma bagagem na música bacana, assim. Uma, uma visão musical legal. legal E juntou com a, com a estratégia que era justamente o que eu não tinha, que o Serocaba tinha, né? Que era... Quando que vocês se é, encontraram? Como, como que, como tinha que o que isso? eu tinha e mais... E mais toda essa estratégia, essa, essa cara, parada do business. Cara, a gente conheceu business. por um lugar chamado Orkut. Ah, eu acredito, <laughs> cara. Os caras cara são os precursores <laughs> do webinamor. <laughs> ele me chamou um dia pelo Orkut. Chamei ele pelo Orkut, né? Mas cara. Mas vocês eram da mesma comunidade? que eles tinha essas paradas? Tinha, tinha um músico e como... Na verdade, o Orkut não era meu. O Orkut era da minha ex-esposa. E um dia ela... A gente namorava ainda na época, ela falou... Chamou aqui um tal de Sorocaba, quer falar com você tal. e tal. E, e o Orkut era dela, não sabia nem mexer em computador. <laughs> Manda ligar aí pra ver. E eu já tinha ouvido falar do Sorocaba porque eu era muito antenado no que estava rolando. Então, lá no Paraná eu já sabia que tinha uma dupla que tinha gravado, que Sorocaba tinha umas músicas, enfim. Foi mais pro final da vida do Orkut, 2008, foi, 2009? Foi, foi. Qual foi. foi? Entendi, Quando afinal. o Facebook engoliu. É, <laughs> quase que ele não me achou. É, o Orkut já estava saindo é. fora. Mas foi essa conexão. Né? Foi o mas como que tu achou é, ele é, Orkut. É, mas... Então, tinha um músico que tocava comigo na época e eu estava buscando um parceiro tal. Ele falou: Meu, tem um cara e chama Fernando, porque já tinha esse nome Fernando de Sorocaba. Uhum. Tem um cara e chama Fernando, é o cara certo, ele toca pra caramba, canta. Moleque é boa pinta, vai dar certo, moleque é gente boa. boa eu pinta. não sei como achar. Ele. É, boa pinta. Não, é foi engraçado. Eu, o senhor não. <laughs> Falou comigo, cheguei lá em Londrina. Baixa lá o Leozinho pra me buscar. O Leozinho é assessor dele. Uma caminhonete Dodge Ram, tal, botina, não sei o quê. Eu falei assim: esse caboclo é bruto. Aí cheguei <risos> <risos> Cara, eu lembro como se fosse. Outro. Eu cheguei no hotel que o senhor tava, que ele morava numa parte de hotel. E tinha um. Cara, ele tinha deixado a calça assim, a bota, que ele tira a bota junto com a calça. Eu tenho uma mãe um morto, que eu tirar a bota assim, junto. junto com a calça. Fica parecendo um morto. Aí eu cheguei na cara, sala cara. e falei assim: parecendo um morto. Eu falei assim, cara, <laughs> louco. E eu sorocaba ali. Tem que ter ele corpo já... no rolê, <laughs> mano. E ele, Meu... e ele, Meu... e ele como sempre Como teve que tu assim... tira a bota junto <laughs> com a calça? Cara, eu já piso, cara, já cara, eu já vou no calcanhar, pisa, eu piso cara. junto. Eu piso junto assim, saio. É uma estratégia que Entendi. eu tenho mesmo. É uma estratégia muito louca, cara. Vou começar a tentar isso aí. Cara, muito doido, já já assustei ele <laughs> <laughs> mas os trocava ele sempre teve uma visão aí depois quando a gente começou a conversar ele falou tá Fernando massa eu sei que você canta você canta no... tem alguma coisa que você faz diferente no show assim ele já pensava no no diferente no que ia ser uhum. na performance enfim eu ah, que ele eu ia trazer com... um negócio ele falou eu toco violão nas costas é. <risos> <risos> eu toco violão nas costas tal tá? então hoje nós vamos no boteco nós vamos no bar ali com a, com a minha galera e você vai fazer isso Aí tu meteu lá, essa época, mesmo? É. Ah, não, né? E, e na época tinha um empresário que era chato pra caramba. E aí eu já cheguei e coloquei o violão nas costas. Aí todo mundo curtiu pra caramba. O empresário já olhou pra minha cara e falou, esse aí não serve. Muito metido. Tá querendo se aparecer demais. Aí, Caralho. Né, lembra dessa época? O cara aí, meteu essa mesmo. Essa. mesmo? Não, essa. em rádio, da gente em rádio também. A mulher falou na cara dele, falou, ó, não vai não virar. Não certo. Não vai virar, cara. Esse cara aí, né? Na época, porque a gente tinha trocado a dupla, falei, não, isso aí não vai. Dupla que separa, não. Separa não, não volta mais. Não sei o que A gente nem tinha acontecido ainda. Mas nem tinha acontecido. Erraram é demais, inclusive. Erraram é né? é é demais. Então, esse foi o começo. O senhor acaba sempre olhando para esse lado do business, né? Do, do que. Né? além da, nessa música, época, tu além da tinha... musicalidade não, quando ele fala assim, parece que não existe arte né? tudo é negócio, não é assim também né? não, não, mas é que não, mas se, é se tem a, a parte do é negócio a arte, arte. também é. não chega em todo é, mundo não, não chega, não chega, não chega. Não chega. mas não tu não já tinha o estúdio na tua casa já nessa época aí? que estúdio? a gente tava comentando com os meninos antes de começar, o cara quebrou o primeiro andar da casa inteira e fez um estúdio não, não, mas não é home studio. Ele é um, quebrou ele o primeiro uma andar. Som, puta um estúdio. Não, puta estúdio. A mesa, a mesa de som é maior que essa mesa. Dois mas pianos. Caralho. Um piano de cauda lá, um piano porra, aqui. Porra, que legal, caralho, cara. Caralho. Foda, o piano de calda é lindo porra, demais, é, mano. É é um, foda. Porra, legal demais. Mas vocês usam lá pra gravar? Nossa, esse cara gravou. Vamos. esse cara gravou a música mais tocada do ano... Retrasado, né? Que foi a cobaia. Lá. Foi lá. A cobaia Marcos a e cobaia. Domingo de manhã. De Os caras produziu, assim. Umas... Chitãozinho Chororó. Umas quatro, alguma... Caralho, cinco músicas, número Brasil. um do Brasil, digital. Mais executado no digital. Que a produção foda. desse doido aqui. Foda, Ele é foda. foda demais, mano. Isso Eu é... sempre gostei dessa. Isso é um negócio maneiro, né? Agora, com a tecnologia, tipo. Antes, pra você ter um estúdio, é, parecia mais complexo, né? Agora, tipo, se você tem dinheiro, você pode montar um puto estúdio na tua casa. É, mas, por outro lado, também, hoje. É... É, hoje está muito. Hoje com pouca coisa você faz. Né? É verdade. Tipo, verdade. Antigamente você tinha que usar um microfone especial tal. Hoje com a tecnologia... Né? Com o mic um... desse você faz um regaço. Um microfone com microfone desse mic aqui mic que desse... é mais. Quantas vezes a gente já gravou música que foi para a rádio com mic desse fez um regaço. É. E é o um microfone, é um microfone muito bom, só que é um microfone mais simples, né? Não tem aquela... é aquele microfone condenser, aquele microfone de... Válvula. Válvula, <laughs> Deve enfim. ter uns microfones. É, esses esses Hoje... microfones, eles são... É, é fácil de arrumar? Eles são comuns? Cara, é um trampo, cara. Esses microfones, microfones tem que ir pra... Ingl... É, a maioria é, é muito inglês, né? Inglaterra, vai muito dessas é, coisas. Muito, né? É muito... Alemão. Alemão, é. Alemão. Uhum. E por que que tu é, é, curtiu o Fernando? Por que que você decidiu que ele cara, seria a tua dupla? Eu acho que uma das, uma, um dos grandes sucessos aí da nossa dupla é que a gente se completa. O Fernandinho, ele tem uma característica muito... Diferente da mim em diversos sentidos. Ele é muito musical, ele é muito produtor, ele é muito de. Mais focado mesmo na, na é... parte mais ele... musical do negócio. Eu acho sabe? que, por exemplo, vocês dois aqui, diversos, vocês têm essa, essa coisa de se completar, entendeu? Não, sim, isso total é total, importante. É total importante. Você tem um sócio, você tem um parceiro, o cara tem que te completar, meu velho. Se ele fizer a mesma coisa que você. Para que você tem um sócio. Porque você então... vai ter um parceiro, ah, sócio, vai ter o um cara. Então, é. eu acho que o Fernandinho, a grande, o grande trunfo da nossa. Pô, a gente viaja junto. A gente vai passar. Depois de fazer turnê de ano inteiro, a gente tem a manhã de sair junto pra, com as famílias pra viajar é. junto pro mesmo lugar. Então, tipo... vocês são ah, muito amigos. Muito, muito. muito. É. Então, a gente mas... Só não dorme junto. <risos> <risos> mas a grande característica. Isso é... é o que você falaria se vocês dormissem juntos. <risos> <risos> Cara, é bom esse dromel, hein? É. Meu Deus, cara, isso aí é... vai dar problema. Já vi... Ontem você bebeu isso você... aí. É, eu tô preocupado aqui com a saúde. Eu tô bebendo quase tudo. Eu fiquei 10 dias sem beber. Aí eu liberei. 9 pesa... dias sem beber. De... Na verdade, eu fiquei 10 porque quando eu comecei a aposta, eu já tava uns dias sem beber. Entendi, tá bom. tá bom. Eu tô há 5 dias já. Tipo, tá parecendo papo de alcoólatra, meus amores. Oi, meu bom. nome é Bruno. Nossa, meu nome é Fernando, tô há cinco dias sem beber. Oi, meu nome é Fernando, tô há cinco dias sem beber. <laughs> Daí você sentiu então que tinha essa química com o Fernando e... É. Mas foi rápido assim, se bateu o Foi rápido, foi... cara. A gente... A gente entrou em estúdio, as vozes casadas. E é muito, é muito engraçado, porque a gente não é irmão tal. A minha voz tem uma característica muito diferente da dele, mas é muito doida, coisa de Deus. Assim, a hora que, as, que a gente colocava as nossas vozes, se é. completava e dava um negócio mágico harmônico. Harmônico, é muito doido isso. Né? Uma coisa. É fácil você harmonizar a voz de dois irmãos, né? Mas a nossa. A gente tem. Até para falar que a voz dele é muito diferente da minha mas em estúdio e cantando ao vivo, quando a gente canta junto, dá uma Essa sonoridade é louca, assim. Então, até as vozes se completam se nesse completa, sentido, é sentido, né? Foda, é muito ah, eu, foda. eu acho que é o que a gente busca numa parceria. É. Tu deve, tu, ele já tava estouradinho na época quando ele chamou? Já, tava ali na região de Londrina, já tava. Tava acontecendo bem no Paraná. Já tava fazendo barulho. Tu ficou feliz com a parada? Foi algo... muito, muito, porque eu na época era muito diferente, assim, também, né? Pra gente que... Eu que vinha da música sertaneja, assim, que vinha ouvindo música totalmente... O que ele cantava, as músicas, era muito... Era aquela coisa que tinha uma identidade muito forte. Não, pensei que ele vocal fosse escolar chato, chato a <laughs> música. Era, não, era muito diferente, sabe? eu Quando eu entrei, realmente, eu, eu assustei quando eu escutei a primeira vez, assim. Até assimilar. E foi tudo muito rápido. Quando a gente, quando a gente se conheceu... Ele já tava com o um repertório de 20 músicas e falou, daqui 20 dias a gente grava o DVD, que foi o Bala de Prata. Foi a primeira música. Aí passou mais três meses, a gente já tava no Faustão. Porra! Caramba! Então, muito rápido. Vocês explodiram, então. Se uniu, explodiu de é, um foi jeito. Unir, explodir, foi o Nick e explodiu, então. É. Acertamos a Bala de Prata, que foi a primeira música a tocar nacionalmente. Entramos na Universal, na época, que era gravadora, foi muito rápido, assim. A gente foi parar lá no Faustão e naquela época você ia no Faustão, era. Acabou. Tipo, nossa, no dia seguinte era o telefone ligando, bombando, enfim, foi o que aconteceu, cara. A gente dali começou a ter pedido, a agenda começou a andar do jeito que tinha que. Tivemos uma. Um, ganhamos um nome nacional, assim, começamos a girar Brasil afora, foi, foi como incrível. É, foi como é que é tu receber um convite para tu ir no Faustão, cara? Cara, hum. naquela época foi muito foda, cara. A gente ficou dia sem dormir, assim, bicho, foi. A gente tava muito nervoso, mas muito, muito, mas muito, muito. Assim, a gente não tava preparado para aquilo, cara. Meu, a gente tava, foi cês, muito rápido. Vocês iam cantar lá, tocar isso? A gente ia cantar, a gente cantou duas, três Bala músicas, Bala falou da gente, cantou a Bola de Prata, mais duas músicas, eu acho. Cara, mas eu tava foda, muito nervoso, mas muito, muito, muito. <laughs> e como que foi lá no dia? Uvo? Foi da hora? O Faustão, a gente fina? Como que é essa ah, o Faustão é massa, cara. Na época, a gente tava... Eu nem consigo lembrar, Fernandinho, como é que foi no cara, dia. Cara, foi legal. Ele deixou a gente pra vontade, mas a gente não tava à vontade, não. <laughs> não adiantava, cara. Não adiantava. Tudo que... Não dava. Cara, foi... Vocês foi tinham acabado uma... de explodir, foi, porra. né? Muito a gente não tava preparado pra isso. Principalmente pra programa de TV, assim. E é uma... É. Eu, é. Imagino, eu imagino que... Que deve ser. É fora do. Era tudo era tipo. Vocês não tinha feito algo assim. Na nada. na nada, de a parte nada, de TV, nada, a gente não, assim. não tinha feito muito. A gente fez um Raul Gil e já Faustão, tipo, duas semanas depois. Pode foi crer, tudo muito rápido, assim. Crer. E a gente tava muito nervoso. A gente não se mijou nas calças de nervoso, foi Deus. E, mas, <laughs> mas a gente sabia que tava tocando muito, né? Porque é. Faustão, ele levava, realmente, ia muito pelas rádios, né? Tava tocando bastante eles pegam os a caras a noção do que tava tocando a música no Brasil ah, é? demorou para vocês é. É, entenderem que vocês porra, eram uma uma das bandas mais conhecidas do Brasil demorou para cair a ficha demorou demorou né? demorou, demorou. Foi, foi foram alguns eu diria que anos assim para você entender que você realmente ganhou um corpo e e, e foi muito engraçado porque a gente tinha ganhado um corpinho, assim, acontecendo o Fernando Sorocaba. Aí veio a parceria com o Lua Santana. O Lua Santana passou como um meteoro a gente. Uhum. E a gente foi muito frio de entender isso e falar, realmente, é o momento do Luan, ele tem que voar. Continuei compondo pro moleque várias músicas. O moleque foi, né? Então, isso, isso é muito foda, é da, da, foda. da personalidade de é. vocês, de olhar... E entender que tem. Porque no um começo, momento. Igor, tinha, tinha muito disso. O cara não, não existia O Ego de... não matou vocês. É, Não existia muito isso de artista ajudar artista antes do Fernando Sorocaba no sertanejo. Isso eu tenho propriedade para falar. É, existia aquela ajuda, mas não era ajuda verdadeira. Quando o cara começava a decolar um pouquinho mais que ele, corta as azzinha, muito. Corta as não, não, tá indo muito longe e hum. tal, segurar. Isso, não, isso é real. O mercado fala isso. O cara começava a dar aquela inflamação, não, não, mas tá atrapalhando aqui. O cara queria que ele crescesse, mas não muito, entendeu? Mais que ele. Muito bom, mais que ele. Então, a gente foi uma das primeiras duplas a entender que, que o momento do artista era o momento do artista se desse bom para ele, ia dar bom para mim. A gente começou a entender, o Fernando Sorocaba, foi o primeiro com essa história do escritório, de entender que o ecossistema da música sertaneja, ainda saudável, ia ser bom para todos. Aí veio a história da FS, essa cooperativa de artistas que a gente teve por alguns anos. Conta aí, o que, que veio... é essa FS? FS é o nosso escritório que a gente fez e naquela época no começo a gente fez uma espécie de uma cooperativa mesmo de artistas onde a gente se ajudava é mais ou menos vocês que estão fazendo aqui com o time né Interessante. Todo, né vocês é. aprendem com vocês aprendem com o erro dos outros dividem um patrocínio hum. encaixa potencializa o outro fazendo que cara se o se o Vênus for bem é bom para vocês também é. total você entendeu tudo tudo que vai rolando dentro desse ecossistema é saudável para todos eu acho que a gente tem propriedade para falar disso, né, Fernandinho? A gente foi o primeiro artista que entendeu o todo de forma muito legal. Passou pela gente lá pelo nosso escritório, Marcos Ibeluti. A gente teve experiência com um grupo de samba, que é incrível, com é Inimigos da HP. É, quem mais? Louber, Lucas Luco. O Lu era um outro escritório, mas eu fui parceiro por muitos anos. Que interessante, mais Lendas, Thaime Thiago. As... E como é que era, como é que era essa, essas ajudas aí? Elas eram composição olha aqui ó vou compor uma para tu podia ser em composição podia ser em dividir um estúdio incrível podia ser em, em dividir um financeiro é o nosso time de marketing ajudava o time de marketing dos outras estratégias o abordagem na rádio era um leque de coisas que a gente entregava para o parceiro né que ele teria que sair buscando aprendendo né? então acho que isso, composições nós, é, a questão é, nós, de editora época, como tinha o, o, gravador. Como o nome era mais forte era o nosso até então dentro desse escritório no começo a gente... Muita, muitas coisas chegavam na gente, tipo música, né? A música. Uma história legal é da música Domingo de Manhã. Essa foi fome. A música Domingo de Manhã era uma música que a gente... que era pra gente gravar. A gente sempre foi muito amigo do, do compositor, que é o Bruno Calimã. E nessa época o Marcos e tinha acabado de entrar no escritório. E, e a gente sabia que a música era muito boa. Então a gente tinha essa cabeça de falar, bom, Marcos Bellutti acabou de entrar, vamos pôr essa música aqui. Tem uma continha para pagar também. Aí, <laughs> né? Ajeitar a vida dos caras. E, e, e foi essa. essa sempre teve essa frieza. Essa música. música é uma música top, mas é para ele. É. Né? Muitos caras, não, vamos pegar essa aqui, vamos pegar. Pega tudo para mim. Então, vamos pegar tudo para mim. Meio que... Vou pegar as melhores Vou pegar e as aí, melhores... mais ou menos é, eu é. passo que é o que é. acontece. Uhum, e, e, das vezes. e e o Marcos Belutti não botava muita fé na música. A gente falou: oh, você pode escolher as outras 13. Essa aqui que é a 14, você tá obrigado a gravar, porque a gente acredita." <laughs> Meu, os caras, e o Belutti mesmo, o Marcos também conta essa história, desacreditaram e virou um puta hit. Foi a música mais tocada de de, de 14, né? De 14, No é. Brasil, caralho. No Brasil, foi. Que foda a é. produção desse doido aqui. Ah, é mesmo? <risos> Cara, <risos> e muito tinha foda. muito a ver, e a música também, a música tem muito disso, né? De ter a ver com o artista também, sabe? A gente a já escutava a música e falava, cara, essa música talvez a gente não vai conseguir interpretar tão bem. Música é assim, música, se não tem quem acredita, que é cara, se não sabe? tem quem acredita... É muito engraçado uhum. que o compositor dessa música, deixa eu contar do Calimã, uhum. desculpa interromper. Bruno Calimã é um puta de um compositor, um dos mais fodas do Brasil. E um dia ele foi em casa, cara, eu queria conhecer ele e tal. Tinha ouvido falar que ele estava ia... indo muito bem e tal. É... E aí uma vez ele veio para São Paulo até Deixa eu fazer uma vírgula é. E ele veio para entregar uma música pro Daniel. Ninguém conhecia o cara. Ele veio para entregar a música pro Daniel. Ele veio com 200 reais só e queria e, e, e Tinha que entrar na balada para entregar o cdzinho pro Daniel. Que era uma música que ia estourar. E o cara falou, cara. Não... E ele começou a perguntar pro segurança da boate. Ele falou, cara, posso entregar essa música? Ele falou, cara, que você não vai, você não vai ter acesso ao Daniel. Vai pelo fundo do beco lá, que é onde a vanda do Daniel vai entrar. E ele foi pro fundo desse beco com esse CD, com aquele sonho tal, para entregar. Aí veio a polícia. Ah, tinha um pivete antes. Tinha um pivete ali atrás no fundo. O cara falou: O que você tá fazendo aqui? O que você tá levando aí? Não, cara, eu sou compositor, eu vim da Bahia. Eu vim entregar um CD pro Daniel, por favor, tal. Quero entrar. Ele falou: ah, que pode, Daniel? O que você tem? Passa carteira, não sei o quê. Tal. Nisso, como num filme, vinha a polícia. Do outro lado. A polícia fazendo escolta pro Daniel para entrar na balada. A polícia, mão na cabeça, que vocês estão fazendo aí? Tava o Calimã e o Pivete, os dois com a mão assim, não, da parede. caralho <laughs> E o cara meio, o que vocês estão fazendo? Tá, a, a, a polícia, cara... O Pivete me fala, pô, mano, nós é compositor. <laughs> ele falou que era compositor. <laughs> pô, mano, nós é compositor. <laughs> o cara <risos> revistando <risos> o Calimã e ele, Cali compositor porra nenhuma, pô. Fala aí, o que tá rolando, não sei o que e tal. Pô, mano, nós é compositor. Aí o moleque, cara... O Calimã o, o, o tentou explicar. A gente Eu vim da Bahia, até tá? o moleque começou assim. Aí é, é, o cara falou: canta, como é que ele falou? Canta. Vocês são compositores, então canta a música que você veio. O Calimã começou 24 horas, que era a música que ele... O moleque do lado. Sem nem acreditar, cara? Caralho, total. Enfim, tá... mudei. Esse cara foi em casa. Eu louco pra escutar Você as músicas. Você não mus... sabe o final dessa história, cara? <laughs> Enfim, ele foi pra cá. Não, não deu. O moleque não, não rolou nada no final das contas. eu me perdi aqui. tu tomando dromel. Ele não fiquei... encontrou o <laughs> Daniel no final Não encontrou o Daniel, não entregou, não entregou. E essa música estourou com outro cara, que é o Léo Magalhães, depois. Caralho. E esse moleque foi em casa no churrasco, eu querendo ouvir as músicas dele. E, e, e ele mandava um monte de música normalzinha. Ele falou, meu, essas músicas eu também faço, não tinha. Cara, ele ficamos três horas juntos, ele tava indo embora do churrasco, passou a mão na maçaneta da casa para vazar, pra ir pro hotel, porque, enfim, fiquei meio desanimado, né? Um puta compositor desse, você não escuta nada que você quer ouvir. Ele falou, pô, soroca, tô com uma vergonha do cacete, cara. Mas tem umas músicas lá do Beza aqui que são incríveis, mas eu tô com vergonha de mostrar. Falei, opa, volta. Nesse lote de música, tava domingo de manhã, gaveta. É, uma música do Luan, que foi a mais tocada do ano lá, que era Te Esperando. Essa era o lado B? Essa era o é, lado, lado B, B do B. cara. E eu fiquei com isso na cabeça. Às vezes o cara, um, o, o melhor que tem do ser humano não é o que é o tá que... aparente, é o que tá escondido por trás, é o é. que tá no lado B. Você entendeu? É. Cara, e foi uma história que marcou demais para é, mim fica assim. Com medo de mostrar que é muito diferente do que tá rolando. É, foi foda. O cara e aí tu viu que era momento. foda e tu falou, mano, vamos, vamos cara, fazer um eu falei, negócio. Falei, aí, uma... né? Essas são as músicas. Volta pra cá tava lá a gaveta, tava e aí do... foi um monte. Foi foda, foi foda. Pode crer, ele virou um estouraço agora com Foi um estourou. O é cara é um dos maiores compositores do Brasil. Mas eu sei que vocês têm uma pegada business fora da música, ou eu tô enganado. Temos. Que, que que vocês fazem, mano? Cara, uma das grandes marcas assim que nos conectou com o business foi a história do escritório, da FS, né? É, eu tive muitos negócios que que alguns andaram bem, outros performaram não tão bem, mas tive Acontece, muita coisa, né? Mas eu acho que a gente tem editora. O que mais, Fernandinho? A questão dos estúdios. A questão dos estúdios. Eu tenho uma marca de pescaria que eu gosto demais de ah, pescar. Ah, é? O que, que é. você vende nessa marca? É vara e. Isso? Agora eu vou começar a vender vara, mas antes era. É, sempre foi boné, camiseta, vestuário, Ah, que. Ah, dia! moda. Pra pescador. Moda pra pescador. Tu é viciado em pesca? É camiseta, camiseta como com. Como é que é uma moda de pescador? Moda de pescador. <laughs> Ai, como é difícil. <laughs> A vida do pescador. <laughs> e eu tenho essa marca de pesca, vende, é, é muito legal, eu gosto muito de, de pescaria, enfim, eu, gosto, eu acho que o legal é a gente fazer o que a gente gosta, né? Sim, empreender na área, empreender que, tu, na área que, que, que tu curte, é. que tu faz com mais tesão, né? Mais é. tesão. O Sorocaba também tem várias coisas dentro do cavalo, que ele gosta, adora, cavalo. cavalo. Tu cria cavalo? cavalo tem então, fazenda adoro. de cavalo? Eu adoro. Eu adoro. Mas é cavalo para corrida? Cavalo do quê? Pra procriação? Meu avô era criador de cavalo de corrida. Hum. Sempre ah. gostou muito. E, enfim, assim, o cavalo é uma coisa que, que tá no meu DNA. Assim. Eu sempre gostei demais de cavalo. Eu tenho o cavalo de rédeas, que é uma modalidade western, assim, tipo no adestramento western. Isso que eu, que eu curto. O que, que é o um eu... cavalo de rédeas? Eu não manjo, mano. Ele é tipo um cavalo de adestramento. Assim, o cara reproduz com o cavalo o que ele faria com o cavalo a campo pro manejo com gado, entendeu? Entendi. Então o cavalo tem que cercar o gado, ele tem que... Pa... Essas manobras todas viraram uma prova. Pode crer. O cavalo tem que parar é. rápido, esbarrar, virar, enfim. E, e isso é a prova, assim, de rédeas. Eu curto demais, eu crio o cavalo para essa pegada. Entendi. Essa, aí você vende esses cavalos para fazendeiros que querem usar eles exatamente, no... Exatamente, exatamente. Que entendi. O cavalo. cavalo faz parte do manejo, né? Do dia a dia do gado, as pessoas... Marca. Claro, total. Tá no né? campo, é. o cavalo é a maior, uma das maiores ferramentas. É. Então, tu cria para competir e cria para uso prático também. Também, também, também. Para ir para o campo, cavalo de, de campo mesmo, para as fazendas e tudo mais. Então, a minha paixão, fora fora a música, é cavalo e o Fernandinho é pesca. Isso ah, aqui é pescador e dos bons. Já pescou é nos lugares várias histórias de pescador várias histórias. né várias histórias que tipo de roda. pesca tu curte eu sei que tem vários pode pescaria esportiva vou muito para amazônia é mesmo é, ah é e é uma técnica que está sendo bastante usada legal, hoje no Brasil sabe? antes era mais lá para fora né que o pesque solte e, e hoje está bem legal acho que tá, isso até está ajudando com relação à é, preservação gente. né a preservação da natureza então hoje a galera já entende que o turismo é, funciona mais do que vender o peixe, tirar o peixe ali do rio. Tem algum peixe que tu gosta mais de pescar? Porque meu pai, meu pai gosta muito de pescar também, mas ele curte pescar roubalo. O negócio dele é gosto, pescar roubalo. Gosto muito de pescar roubalo também, mas o tucunaré para mim é o mais Que que legal. ele tem de especial? Eu acho que ele de, do rio assim, de água doce é o peixe mais mais agressivo, mais briguento. Tá. E hum. ele tem uma coloração incrível, assim. Depende é, algumas depende da época do ano, ele tá com uma cor diferente. É um peixe muito legal. Que ele é chega? um peixe que você mostrar no mundo inteiro. Você chega lá, você mostra pros gringos, eles ficam apaixonados pela coloração do ele peixe. Ele é grandão? Ele é grande. É um tucunaré, que é mais para Irmão, a esse louco... Amazônica. Ele subiu uma vez, ele faz loucura com esse negócio de pesca, ele tá na humildade aí. Uhum. Mas ele já saiu do litoral de Ilhabela, numa Nossa, canoa cara. do tamanho dessa, dessa mesa, <laughs> e tocou para debaixo de uma plataforma de petróleo. Posso falar? De petróleo. Caralho! <laughs> Falou, não, embaixo da plataforma de petróleo que 4 pesca, horas. meus amigos. Quatro horas de mar adentro para chegar. Uma canoa. Uma canoa. Não, não, não era, não, era, era, era canoa. canoa. A Primeira <laughs> vez que você foi, você foi num barco um pequeno. Pequeno. Assim, tem que pegar as condições do tempo, tem que estar tá boa. Não, ele falou: ah, eu falei, quanto tempo leva? Ele falou, ah, quatro horas com o tempo bom, mas se eu tiver lá e virar o tempo, é 12 horas pra eu voltar. É. Nossa, falei, cara. <laughs> fui lá umas quatro vezes já. Isso é perigoso isso. É ah, mas é com segurança, a gente vai com segurança. Com segurança. É uma canoa. E é muito legal fazer essa E é gostoso o tucunaré? Ou tu nunca cara, come? Não, nunca come. A gente. O tucunaré. É bom, assim, a gente pega normalmente tem, tem uma, o tucunaré-açúcar, que é esse peixe que a gente pega, a gente preserva bastante, assim, ninguém mata. E aí devolve, esse aqui devolve toda vez. Mas o tucunaré é um peixe muito saboroso, sim, tem peixes menores, tipo o tucunaré-borboleta, que normalmente a gente faz na beira do rio. Mas, isso que deve ser foda. Nada. Você pescar um peixinho, aí você faz uma fogueira, isso. aí tu fica lá de boa comendo peixinho. E antigamente também não tinha câmera, né? O povo matava o peixe. Tinha que, o único jeito que tinha pra provar que você foi pescar era ah, levando era o peixe pra o casa. Peixe. Então hoje já mas tem o celular, mesmo. você já bate Daquela a foto. Ele solta ele é um dos poucos caras que lutam. Ele é um dos poucos caras que lutam. Que, que, lógico, tem, um, tem uma galera mais profissional que faz isso, mas ele realmente solta. Eu sou prova disso. Acho que uma ou duas vezes na vida eu comi um peixe que você pescou mesmo. Tudo só. Cadê o peixe? Soltei, soltei. Ele tem as fotos para provar. Ah. Então eu toco um, um toque de celular. Ele solta é. mesmo. É, isso é importante. Sim, super, eu acho super foda. Tipo, qual foi o peixe que você... Maior peixe que você pescou na vida? Piraíba. Rio Araguaia. Peguei uma piraíba de 1,60m. 1,60m? Quantos que era essa porra? Piraíba. É um bagre. Ele tem muito na região do Araguaia ali. Do, de, a divisa do... É, ali do, do Goiás, com o Tocantins e tal. E ali é, um, é, um, é uma região que tem muito esse peixe. E eu peguei um peixe gigantesco ano passado. 1,60m. Um mas o recorde desse peixe é de 2,28m, e e se eu não me engano. Ah, Nossa, ali... mas 1,60m, um, um mano. 1,60m de é. peixe. E aí, cê, como de que o um peixe desse? é ah, Uma carretilha gigante, uma vara. Tem que ser. Tu brinca com ele cento muito, e tempo 150 e libras, 140 libras. Uma vara. Briga com ele muito tempo? Bastante. Depende Tem do tamanho do peixe, peixe, vai 40 minutos, uma hora. Caralho! tirar. Ah, isso é legal, porra. <laughs> Foda, tu fica, joga o um negócio, mordeu, tu <risos> <risos> tira o peixe. Foda-se. É, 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 é. <laughs> mas eu já vi O legal rios. é caçar o peixe, né? Porque às vezes você fica Ficar lá atrás. uma semana pra pegar um peixe desse, mas quando ele vem, é, a emoção é grande. O que é que, que uma dica de ca como caçar um peixe? O que você faz pra saber onde tá um peixe Ah! <laughs> Toma cachaça, eu acho. É eu, assim, vendo de fora, eu acho que a cachaça é o... Cachaça e viola. Viola também chama. Só isso, viu, gente? Só isso. Ele já levou cachaça ele pra pescar alguma vez? não? Cara, eu odeio pescar. Eu eu odeio ele pe... foi, agora a gente Eu também redisco. odeio pescar. cara. Meu pai mas me mas levava... Mas eu já fui, pra... eu já fui. Já Nós fomos pros Estados Unidos agora, o senhor pescou pescar lá. Foi. É. é? Vocês é, foram não. pescar o quê nos Estados Unidos? Vamos pescar black bass. É um peixe parecido que é da família do tucunaré. Só que é um peixe que tem muito para lá, né? De... É mar ainda? Não. Você é sabe que um dos brigando. melhores lugares, pelo que ele mas me fala, os melhores lugares Lagoas, é Brasil. Né? Aquelas, aqueles Ninguém lagos o Brasil da Disney, pesca, e tudo em tem. Termos em termos de braquece. peixe grande, de tudo. Ah, é? Mas, é? Os americanos pagam pau, entendeu? Ah, que dá Essa hora. pesca esportiva. Os caras pegam, soltam, mas eles vêm para Brasil, para Amazônia, né, Fernandinho? para Rio muito. Negro, para Enfim, a, a pesca é, é muito forte. Pesca na, principalmente na Amazônia. A Amazônia é o melhor lugar do Brasil é para tá? pescar? Claro. É o melhor lugar para pescar. É foda. A Amazônia é top. Tu conseguiu puxar algum peixe? Puxei. <laughs> puxei Ele puxei. foi o primeiro, inclusive. Nunca tinha pescado, já pegou. É. Peixe. Ah, não, não. O ah é, é, uma, é diferente, é legal, é legal. E viagens loucas vocês fazem? Eu imagino que você deve ter rodado o mundo já. Puta, já rodamos é. bem, hein? Agora a gente foi em turnê para os Estados Unidos, fizemos cinco shows agora na pandemia, porque lá já está liberado, né? Essa porra, é. vamos para Nashville. Nashville é tipo a capital da música country, né? Como a Goiânia é para a gente, né? A Goiânia é do Sertanejo, Nashville bomba a música country e assim, eu não sei, mas parece que a Covid não passou por lá. O pau quebrando e assim, zero brasileiro, a gente fluiu em todos os bares lá e. e... Conhecemos muito do country lá, foi uma viagem bem massa. É, como eles, como eles recebem o sertanejo no país do country? É muito louco, porque eles não conhecem o sertanejo, mas a gente sempre fala: são, são músicas irmãs, assim, do mesmo jeito que o country fala do campo, da natureza, de amor tal, o sertanejo tem uma linguagem parecida. E a gente é uma dupla que tenta a fazer, na tá nossa né? sonoridade, melodias. uma intersecção tá ali entre, entre esses dois tipos de, de, de som, assim. Tem sido massa, assim. É a terceira vez que a gente vai a Nashville. Estamos fazendo várias conexões incríveis. Você Foi uma já tem viagem... fãs gringo? Já tem uma galera gringa que acompanha? Cara, o português tem uma limitação muito braba, assim, entendeu? A gente tem fãs que são brasileiros que moram lá, mas tem que ser realista. São muito poucos os, os gringos que que, que, que que admiram. Mas isso sabe? é a maioria do, do, dos artistas. É, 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 é difícil a cultura cara. brasileira. Ainda mais a raizaça, assim, Pô, do sertanejo. Assim, tá tá português é língua. difícil, é, é difícil. Mas, assim... A gente tem vários, várias participações. A gente gravou agora recente com um artista chamado Kane Brown, que é um cara do country que está estourado. Está indo super bem a música. É, estamos estamos para gravar agora com o Randy Hauser, que é um outro cara do country. São caras que. Esse mundo digital, os caras veem números tal, e acaba e tem conhecendo. Uma... E como né? tem a conexão filosófica da coisa, já faz todo sentido. Você sente que são vocês que estão indo lá conversar com o country ou é um movimento do sertanejo como um todo? Eu acho que a gente. Eu acho que são poucos os caras que estão criando essa oportunidade. Que abriram olho para essa cara. oportunidade ali. É, o sertanejo tá muito. poderia usar muito mais isso, de, de se conectar com os caras lá, não, não só do country, mas com música pop e tudo mais. Eu acho que ainda está distante, assim. E a gente tem uma limitação, volta a dizer, linguística. O bra... O bra... Qualquer brasileiro que vai para lá para cantar em português vai para os bolsões de brasileiro. Então, pra... é, Nova York. É... É, Boston, que é um polo de, Paulo Paulo de brasileiro, bastante. Atlanta, Miami, Orlando e São Francisco. Então a gente ainda conversa só, mas se você puder gerar esse tipo de conexão, acho que, que ajuda você a ganhar fãs, assim. é interessante. É, eu, eu, eu acho que o maior exemplo hoje de, de um brasileiro que está é, fazendo esse caminho para ser conhecido internacionalmente talvez seja a Anitta. É, é pode ser. Pode ser. Mas, eu, mas eu, cantando em inglês, inglês, né? É. Inglês. Ela tá, em... tá cantando em inglês, é. É, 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 é verdade, porque né? Porque em português é brabo. Mas Aconteceu que o Michel Teló acertar a, a... Como é que chama a música? Aí você eu te pego. Né? Ah, isso... Ele conseguiu, né? Na... Aí... Ele acertou, mas foi uma música que foi um meme, que viralizou, e ela... tipo uma carena. Ela foi foi indo. Uma íntimo, música acertou. dançante, um ritmo Foi um fenômeno. O Cristiano um fenômeno. Ronaldo dançou. Então, essa foi a única sertaneja... Teve mais também, a Tchê, -tchê -lê -lê, do, do, do. Mas foi é, a mas única a, sertanejona mesmo em qualquer que... Qualquer lugar que você chega, a galera... É tipo uma é. Então, aconteceu. Mas... mesmo. Então, Realmente, o sertanejo no, no Brasil é um dos maiores fenômenos na questão de estilo musical, sem né? Sem dúvida. Pra mim, é faz todo mesmo. sentido que seja o estilo exportado pro mundo do Brasil, sem né? Dúvida, é. Sem dúvida, sem dúvida. E o sertanejo, ele tem um ele tem um, ele pega um range muito grande ele se conecta, tem um cara que faz o sertanejo conectado com forró o outro faz o sertanejo conectado com o antigo axé o outro então quer dizer tem um, um funk. funk rock country então tem um o sertanejo ele tem ele é muito aberto, uma capilaridade forte uma é. mas isso, isso os fãs do sertanejo recebem isso bem cara Recebem, cara. Recebem, recebem. É? recebem. Eles Essa mistura. O fã tá. do sertanejo parece ser aquela pessoa Mas que... Mas é o mais raiz exigente. não, o raiz não. O raiz não. O, o raiz, raiz, raiz odeia isso. O cara raiz tradicionalzão, que tem aqueles <laughs> caras roots mesmo, fala, porra, isso aí não é sertanejo. Mas você precisa... Porra. Ah, mas sempre tem, E pra frente, tem, né? né? Não cara... tem muito o que fazer. É, é, Precisa... É, é, é. é os caras que sabem o... É, tipo, eles estão lá na casa deles, mas eles sabem a direção de carreira que vocês têm que tomar, tá ligado? Sabe, exatamente, exatamente. <laughs> mas, pô, esses caras geralmente são os caras mais velhão, não são? São, os mais antigão, os caras rusticão, fazendeirão, assim. Os caras já pensam, ah, isso aqui não é sertanejo. Quando então, tu vai... Quando vocês vão, vamos lá, vou juntar, vou fazer, preparar aqui um álbum. Quando vocês vão fazer isso... Vocês, vocês têm ali uma música que é roots pra esse cara, para ele parar tem, de chançar? a gente sapo. sempre faz, a gente sempre coloca. Mas não é a música que anda, isso que é foda. É. Entendeu? Uhum. Os caras, ah, por exemplo, Fernando Sorocaba tem a, liga, a ligação com o country. Todos os nossos últimos álbuns tem country, né? Tem country de... Mas não é que os caras escutam, mas eles ficam... Pô, eu quero o, Sorocaba, o Fernando Sorocaba com country, violino, lá, lá, lá. lá, lá. Pô, ninguém consome essa merda. Quer dizer, a gente gosta, é o que a gente gosta, mas pô... O público, o público que escuta é, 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 é reduzido daquilo, entendeu? É, mas, mas tem. Mas talvez seja aquela questão de você estar tá construindo um cenário para depois ele florescer, Exatamente. né? Exatamente. Mesmo... Eu acho que tem músicas que são para brand, que é para marca, que é para consolidar, e tem músicas que são para números e são importantes. Então você tem que saber surfar nisso durante a carreira, uma carreira de 15 anos que é a nossa. Você tem que saber quando você está reforçando sua marca. E o Fernando Sorocaba pensa nisso. Ó. Essa música aqui talvez não vai viralizar, é, não vai cara. dar vídeo pra. Mas, cara, isso é Fernando Sorocaba. É uma identidade, né? É. é. Isso do é do mais começo. difícil, de Isso criar. é mais difícil. Até você é. achar essa linha estreita para andar aqui, não ser muito popularzão, não ser muito complexo. Eu acho que até no aí, seu. Até, até até artistas... não pode... Se você for muito complexo, ninguém te entende, cara. Você tá falando com quem? né? Exato. O, a prosa é muito. Você não tá falando com o povão. Se você for muito bobão, cara. Não, isso aqui eu não preciso assistir o Flow. Uma conversinha paia lá com o meu irmão, meu <laughs> primo tá falando mãe, disso. Né? Você entendeu? Então tem que, tem que saber mixar isso, né? Isso que é foda. Com certeza. esse é um desafio da carreira do artista. Esse é... Eu imagino que deve ser um dos maiores desafios. Tem outros desafios que... Pô, vocês hoje são uma referência no sertanejo, grandes músicos e tal. Então, portanto, vocês têm a, a condição de saber o que foi... O que te... Possibilitou chegar mais nesse local e o que te impediu. É, vocês estão na estrada há muito tempo. Cara. Muito. É... Só, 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 o, só o clipe de Madrid eu tava vendo hoje é tem 11 anos. 11 anos, cara. Nã? Eu tô ficando velho, Fernandinho. Tava até brincando ali. Hoje em dia, o sujeito entra no camarim e fala assim: um Minha mãe, minha mãe. Não fala, Sorocaba, eu não sou seu fã. A minha mãe é sua fã. É. Tipo, Leonardo, já não é Leonardo, eu não sou seu fã, minha avó é sua é. fã. Hoje então, tipo, é já estamos na fase mãe. Meu Leonardo a tá a da... pedido, é. <laughs> Daqui a pouco vai acontecer isso com vocês, viu? É, cara, é, ela vai é, chegar, é. cara, eu não sou fã do Flow, mas minha mãe é foda. Ela ama. Daqui a pouco vai virar avó. É, é, eu, assim, eu, eu acho que ainda já... falta muito tempo, em Sorocaba? Pra maioria ser assim, de mãe. Pior que eu vejo. A maioria não, mas pior que eu vejo mais mãe que <laughs> ah, bem, Tudo bem, mas porra, a gente não tá nem perto desse, desse tempão que vocês estão aí na, na pista. É, mas é uma história. Vocês têm uma, uma. Muito desafio aí, cara. É, é como se fosse. Não é não é patrono, mas é tipo, vocês já são referência para muita gente. Ah. E vocês e e sentem isso como uma responsabilidade? responsabilidade. Como é que Responsabilidade. É acho que quando você chega num certo patamar, né, Fernandinha? Você, você começa, você tem que pensar e você tem que ser muito astuto para não deixar, para saber mixar, achar essa linha estreita entre arte e não perder público. Essa é, esse é a porra do desafio da longevidade, uhum. né? Se a gente fosse turrão, dois artistas aqui turrão, ah, cara, não vou fazer isso, não vou gravar aquilo, não vou me render essa onda, não vou me render aquela. Então a gente, a gente entende muito bem o que é música para, de Fernando Sorocaba, de carreira, como uma Madri que se a gente soltasse hoje na rádio, ela ainda era contemporânea. E entende uma música tipo Paga-Pau que foi lá atrás, que era uma modinha, foi uma gíria da época lá de 2000 e passou. E ela nem tem que estar, tá, às vezes, no show. Então é, é, a gente tem essa consciência. E o artista que perde isso, às vezes, ele se desconecta do público. Né? Então esse esse é o grande chã aí da, desse, dessa longevidade da carreira. Como é que vocês decidem as músicas que vão para o show? cara é, a gente tem que estar tá muito antenado no que está rolando levar músicas também a gente não faz os shows só com as nossas músicas tem que ver o que está que rolando no mercado e a gente ó, como você trocava disso o sertanejo ele é muito aberto para tudo né então hoje a gente canta se tiver uma música estourada do rock a gente tá cantando Maneiro. se tiver uma do forró a gente está cantando a gente tá. eu acho que você tem que Cantar um fancão, pô. em tudo, um fancão, às vezes o Sorocaba desce até o chão. Ah. <laughs> tem que descer. Imagina ele de bota um e descendo até o chão nesse é assim, maneira. Mas é, a gente, a gente tem sempre essa é, Lógico, lógica, a gente tudo que a gente pega também a gente coloca, deixa um pouco também pro nosso estilo, né? A gente puxa, traz para nós, traz pro o som que a gente gosta, é. muda às vezes o arranjo da música para ficar dentro do que a gente Entendi. curte. Quais Mo... são quais são os points, assim, mais interessantes de se tocar no Brasil, cara? Pro sertanejo? É. Cara, São Paulo tem umas casas muito massas que são tipo templos da música counter, tem o Vila Carta, é sertanejo. Curit é, é, Curitiba é um ponto um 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 incrível. Barretos. Barretos, Barretos, Barretos é, claro. é, famoso, tem, né? é a Meca. Então tem uns. Eu, tem uma mais, vez eu ali. fui num, num evento lá em Curitiba, que era numa, era numa casa de show, que era uma parada mais sertaneja mesmo, e os caras vão vestido de sertanejo mesmo. As minas vão. <laughs> vestido de sertanejo mesmo. É, porque mesmo. Um <laughs> tu não anda. Assim, o <laughs> cara anda na rua, de o cara, oh, o cara vai pro bagulho com fivelão, chapeuzão, bota. É um bagulho que eu não tô acostumado a ver <laughs> na rua. E aí, o cara, os caras vão Mas assim, Fernanda, as minas também assim vão, é. com o chapéu. Pai, eu fico, caralho. Maneiro que existe Maneiro, essa parada. É incrível, incrível. Fernandinho daqui pra frente agora só pra trás. Pois é, que eu achei agora... que ia fazer seis dias amanhã. <laughs> Foi mal, cara. <laughs> Acabei com o sustento. Mas é gostoso. Graças a você. Opa do monarca. Vamos brindar. Opa, ah, vamos brindar. Não, eu vou brindar Oi, com o meu não. Red Bull. Pronto. Oh, isso aí. Pô, que massa. A gente tá feliz demais de estar aqui, pô. Por. Porra, a gente que fica feliz, mano, de poder receber pessoas que, pô, construíram é parte aí. do Brasil ali, né? Muito Na questão bom. musical, pelo menos. Porque... Gostou, cara? Muito bom. Gosta de bebida doce? Tu gosta de cerveja? O que é que tu gosta? Cara... Tem álcool. É. <laughs> tu é o baladeiro da, da, da dupla. Eu gosto de Quem que é o mais? Quem que curte mais farra? Cara, agora eu casei, né? É, agora então... mudou a coisa, ah, entendi, mas a Fernandinho é o Fernandinho é o cara, o Fernandinho é o cara. Eu Vai trocava estar estar sempre ele, ele foi o que mais sempre, Ih, né? E agora, se agora se é se hora de, de tu ah, <laughs> <laughs> Sempre gostou, não vem com essa carinha não, mas agora <laughs> ele mudou, gente. <laughs> tá mudar. É bom aproveitar quando tá solteiro, aproveitar. Agora passou, a bola para mim. Bola, ah, agora bola, passa, passa, passa é. um tetinho, né? Como, como é que era isso aí? Tu tava casado, ele tava solteiro? É, agora, agora inverteu. Exatamente, você falou tudo. Quando ele tava casado, eu tava solteiro, agora eu tô casado, Entendi. ele tá solteiro. Entendi, então é. não conseguiram ir curtir junto de Ainda verdade. Ainda bem que ele mano. não me influencia, porque senão... É. Eu, eu não tira, eu... vou te convidar não, fica tira, tranquilo. Amor. Bia, Mart... fica tranquilo que eu não vou convidar ele. Mart... Bia, vai fazer um estúdio dentro da tua casa. É. Vai vai. Eu até desmanchei o meu, porque a casa dele virou um estúdio, então... É. pô. pô. Tá a casa inteira um estúdio. Casa inteira tá a casa inteira, estúdio. cara, onde você chega lá em casa você vê um violão pendurado. Um piano, e o teu um hobby é música também? Quando tá de bobeira? Eu faço eu, tá bo... eu gosto muito de pescar. Eu acho que isso fez parte também da minha infância, desde a época que a minha avó levava para. Minha avó me ensinou a pescar lá com aquelas varinhas de bambu. Canis. E eu gosto muito assim, quando eu tô à toa eu vou pescar. Gosto de cozinhar também. É. Ele é bom na cozinha, sabe? É mas depois que, cara, caipira, mas depois é... que inventaram é. o iFood, eu meio que parei. O Fernandinho, <laughs> o Fernandinho é sem dúvida um dos maiores chefes de comida caipira do Brasil. Cara. Eu gosto de fazer uma galinhada, Cara, um... ah, ele, e ele, ele, ele é bom demais. E ele comida. faz um negócio sempre, por exemplo, ele vai fazer um arroz carreteiro. Tem as variações, nunca sai igual, mas para melhor, entendeu? Ele vai variar. Ah, esse aqui eu ponho limão, aquele ali eu ponho não sei o quê. Ele é É tudo, tá tudo que acha na frente, vai jogando dentro da é, panela, que é aí é é fica bom no final. Qual é a melhor comida caipira de todas? Franca e pira. Franca eu gosto de Franca e pira. Franca é. no molinho ali. do jeito que eu faço também é bom, que eu faço ele com arroz. Fica... Aí a gente chama de eu galinhada. Durou, durou, durou tempo. Que nem o tempo que é, vocês demora. pediram o iFood. Tipo, deu... 15 minutos estava aqui. E o segredo do pouco esse também é esse, né? deixar comer, todo ele, mundo com fome. Esse louco começa a cozinhar a cozinhar 8 horas da noite, você vai comer é tipo vai uma, ser... uma da manhã. Faço. Um miguel <laughs> <laughs> O, <churrasco> dele, <laughs> o churrasco dele, O churrasco fome, dele demora, pô. É o ritual. É gostoso, pô. Nossa, eu com fome pra final, cara, caralho, né? fome pra caralho. Não tem como falar que tá ruim, velho. Deu <laughs> É foda, é foda. Vocês Demora... moram perto um do outro? Moramos, moramos é. sim. Benditos. Tá então, assim, é, eu chamo ele e falo, hoje vai ter uma galinhada, chega pra cá. Ele, ele já chega umas quatro horas depois, porque é. ele já sabe, ele, que vai é, demorar, bom. ele é bom, <laughs> é né? bom. Você já... Você já... Aí quando. Ah, vai ter uma galinhada, demorou, então vou jantar. Vou jantar aqui. <laughs> tá. um Daí eu cara. vou pra tua galinhada. Mas, cara, é, é que você vai fazer um, um prato assim. É... A galera normalmente tá bebendo. Quem tá bebendo não come, né? Depois que come, o cara meio que dá uma desmaiada. Dá então uma você segurada, tem, né? Então você dá uma segurada ali na panela pra, pra fazer o rolê, senão todo mundo vai embora. Vai embora. Bata é mentiroso, hein, cara? É, aí vai <laughs> que diz, né? <laughs> Ô, Gê, eu quero saber o que você Mas eu tá sei fazer o... pratos rápidos também, gente. Eu, Ô, Gê, eu, okay. eu quero ah, saber nossa, onde é que, que tá desculpa. o Sérgio Sacani, pô. Eu quero conhecer o cara, ah, bicho. É verdade, o cara é, é, chama ele ele é Midas. Midas. Que louco, é tanto curto de ciência pra caralho. Porra, demais, demais. Tô acompanhando os lançamentos das SpaceX. Porra, isso é demais, muito. incrível. SpaceX, é, os, os, os foguetes chineses. Ah, quer ali. experimentar? Pega um copo, Meu Deus, ela, feimou, dá, feimou. dá um pouquinho para ela ali. ó. Vai, Aninha, prova aí. Então, bota mais na geladeira lá, viu? Tem aqui, ó. Sérgio Sacani, Sérgio Sacane é. Sérgio Sacane é, é, foi, milho. cara, uma. A primeira vez que a gente trouxe ele aqui no Flow, cara, a gente. Não tava com muita expectativa, entendeu? A gente não conhecia o cara. A gente viu que ele acompanhava uns lançamentos e tal, não sei o quê. Mas que ele entendia muito de ciência, o cara crânio e tal. Só que a gente chamou ele e foi um episódio do caralho. Explodiu. Ele virou um fenômeno, tipo... Ele é um, hoje é um dos maiores representantes da ciência mesmo sem do dúvida, Brasil, assim. Tipo. E você percebe que às vezes vocês trazem pessoas... Que, que às vezes são desacreditadas, as pessoas não acreditam muito, às vezes elas não, não dão. Você não tem tanto número como resposta, mas as pessoas que estão lá, aquele número que está lá, é, é muito formador de opinião, é um cara muito representativo, é um cara que. Cabeça mesmo. Então, acho que vocês devem, vocês devem ter muito desse desafio. Tem aqueles programas populares que pega todo mundo, que pega um espectro gigante, e tem, os cara, e tem aqueles programas que pegam as pessoas certas. Exatamente, é aquilo que você estava falando da música. É. E o podcast tem que ser esse equilíbrio. Você... E às vezes você não tem aquele número que você gostaria, mas, cara, você pegou a pessoa certa. Mas o assunto foi foda, foi foda. e é. o cara trouxe uma, uma visão da ciência, por exemplo, Isso. que a gente não conseguia. E às vezes é um cara que, que num primeiro momento, ele não vai dar tanto número, mas. Conforme o canal vai girando, é ele verdade. vai passando os outros. É verdade, é verdade. A gente, a gente acompanha isso muito com os papos de ciência, mano. Ou, ou de um filosofia e tal. Ah. Às vezes não dá muita view no na começo, hora. mas depois a galera vai falando de boca a boca. Boca a boca, eu acho que, do bom conteúdo, é. ele é o, melhor, é o melhor aliado, assim, né? Se não importa, na internet hoje em dia, mano, tem tantas formas hoje de viralizar, de, de comunicar. Se você atinge a pessoa... E modifica transforma a vida dela de alguma forma ela vai ela se sente obrigada a compartilhar isso com alguém ela ela quer ela, ela, quer, quer. ela, ela ouviu uma música do Fernando Sorocá falou mano olha isso mexeu comigo o ser humano é colaborativo ele quer ajudar ele quer compartilhar ele quer compartilhar, ele quer compartilhar sentimento e cara, a felicidade quando felicidade. ele vê é o que dá felicidade uma é. música é. ele quer compartilhar isso isso para mim é, é, é o que torna uma música boa ou, ou um produto bom Sem é quando ele Dá essa necessidade da pessoa de falar, mano, olha isso aqui existe, não posso só eu saber que isso é, existe. É, isso tá, é foda, né? isso é foda, boa posição. Foda é, assim. Isso é o que move a gente, move o nosso trabalho, né? Vocês já ficaram. Porque vocês alcançaram o sucesso máximo, vocês são referência máxima, vocês ficaram um pouco desiludidos com a vida, nesse sentido de, porra, atingir tudo. Não sei mais o que fazer. Cara, eu acho que não. Não porque a gente. Cara, eu não me vejo fazendo outra coisa, assim, sabe? Música, eu acho que é o que nos move. A até estava comentando ali embaixo da, do, da questão da pandemia. A gente, com 14 anos, quer dizer, 13 anos de carreira, né? Porque foi há dois anos atrás, com 13 anos de carreira, a gente estava meio que cansado, assim, da estrada, sabe? Você fala, cara, queria descansar. Aí veio a pandemia, você falou, cara... Vem na hora certa. Vem na hora certa. Uma pra, tragédia pra que isso. seja... Eu uma tragédia, é, mas a gente conseguiu descansar um pouco. Mas aí você passa dois meses, três meses, você fala, cara, não precisava descansar tanto. Vamos voltar. Estamos <laughs> aguentando mais. É. E, e, então, eu, é, a gente não se... Eu, pelo menos, não me vejo fazendo outra cara, coisa. Cara, tem músico que está entrando em vai... depressão. Quem entrou em depressão? Depressão pesada. Muito. Cara que... Às vezes, cara da estrada, que era o sideman de, de, de artistas de rock, de... de... Cara, entrando em depressão Imagina, profunda. Imagina. Porque a porque... gente ainda tá produzindo. É, tem é como chegar para vocês, história esse momento, falando, vocês não podem fazer podcast dois anos. Imagina? É. Meu, cara, eu, eu, vai... eu realmente ia ficar numa depressão profunda. Depressão profunda, cara. Então, é, foi um puta no desafio. Graças a Deus vieram as lives pra gente, que funcionaram por um momento. Agora já passou, mas funcionaram. Foi importante pra caramba naqueles, naquele momento, né, de pandemia e tudo mais, pra gente se conectar. Agora já foi também. É, mas. Foi o que salvou, porque imagina você chegar pra um cara que ama o que faz e falar: Meu, parou, parou, parou. O último show que a gente fez no Brasil, gigante, foi 18 de março. Depois a gente fez alguns corporativos, tá voltando agora devagarzinho. Fizemos a turnê nos Estados Unidos, mas cara, vai dar dois anos, bicho. Já foi, né? Já é. deu também, Já né? deu, já, já deu. deu. Já <laughs> deu pra caralho, na minha opinião. Tá, tá cara, os Estados Unidos, devagar. quando tava nesse nível de vacinação, já tava liberado tá, tá faz voltando, tempo tá o trem. Eu, eu, cara, eu falei isso no Twitter recentemente, mano, e eu fui canceladaço, velho. Mano, os caras parecem que, tipo, quer tapar o sol com a peneira. Exatamente. Tá, você olha na rua ali, você vê a maioria das pessoas usando máscara? Não. não você não, vai não. no bar, tá, as pessoas tá todo mundo usando máscara? Eu acho não. que teve um momento de se fazer isso, só que agora, companheiro... A gente não, é, não gosta de olhar o que está acontecendo lá fora, porque nos Estados Unidos... Copia, então, a porra dos Estados Unidos. Lá já voltou o troço. chegou no Chegou Canadá. no nível, chegou, chegou no nível de, de vacinados, que é o que chegou agora. Deixa o pau torar, companheiro. Deixa o negócio andar. A vacina não era pra isso. Não é pra isso? Não era tipo, a gente tem, eu acho que 40% da população que é totalmente vacinada, as duas doses. Mas as UTIs estão liberadinhas? Já ah, tá. Não tá tendo não, problema. Não tem, com a UTI. é isso que eu tô dizendo, as UTIs já foram. As mortes elas estão caindo. Com todo o respeito ao que aconteceu lá atrás, a gente respeitou, nós músicos paramos, tá na hora de voltar, gente. Tá na hora de voltar já. Eu também acho. Já passou, passou da hora. Não tá, mas hoje em dia você tá fazendo mais mal do que bem com as Mas burias, vocês estão, nesse momento, hoje. Vocês estão proibidos de fazer o show ainda? É, na, o show, como tem que ser, estamos. É. tá cheia de restrição e isso vai durar um bom tempo. Né? Mas, assim, o número de pessoas às vezes deixa inviável você Entendi. realizar um show. Porque tanta restrição, tanta chatice, tanta que já passou dessa fase. volta a dizer: a gente foi para a foi nos Estados Unidos agora. Já há seis meses atrás, o pau já estava quebrando, literalmente, companheiro. Tava chegando negro de outros estados, uma cidade turística. Tinha cara que. Tinha, tinha soldados que tinha acabado de chegar lá do Afeganistão, o bairro tava <laughs> retirando, os caras tava no meio da festa, ponto, Sem Já foi, vacinou. Vamos girar. As UTIs não estão mais lotadas, já foi. É. E, e o assim ninguém que... vai botar uma arma na cabeça e dizer, cara, você tem que ir pro show. Vai quem se sente seguro. Não vou colocar uma arma, meu, você tem que ir pro show. Não é que nem escola. Mas o legal é que eu acho que. Vai o quem lance quer, vacinação... vai quem quer. Funcionou, assim, tá funcionando muito oh, bem, desculpa. né? Porque antes. Não, pode deixar o João Já, já, já derrubou a cara. Mal, Porque hoje, hoje é, a gente fica feliz, assim, de ver a nossa volta. Você não vê mais falando, ah, a pessoa tá com Covid, ou a pessoa tá com Covid, tá, com COVID tá doente. Nossa, e a, hoje e já agora diminuiu as pessoas que estão pegando, então, elas não estão morrendo. Porque tá, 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 vacinada. Vacinada, tá vacinada, pô. Tá vacinada. vacinada é por, a vacina era a grande salvação tá. e foi mesmo. Foi, cara. Mas agora tem que entender que a salvação chegou. E Exatamente. aí chega o um momento que é. a gente tem que superar o trauma. Sempre. Não dá pra viver traumatizado pra sempre. sempre. E eu acho que a sociedade tá tendo essa dificuldade. De, pô, teve um momento difícil. Teve. Tinha que parar? Tinha que parar, tinha que usar máscara. E o brasileiro topou a vacina, é diferente do é. americano que tem os caras chucos que não hum. vão vacinar mesmo. Somente daqueles estados mais chucro, Alabama, lá de cima, é. Alabama, é. lá pra cima dos montanhas Quer Nós dizer. Nós temos tem... amigos americanos que falam, não vou vacinar. É, Polo, e não tá... agora quiser. o brasileiro aderiu, cara. 94% aderiu. da população brasileira é favorável a favorável. tomar vacina. Lá, lá eles têm os 30% que não vai vacinar nem a pô, nem que é mal, cara. É aí, é, pô, já era pra ter voltado. Também acho, eu também acho. Vacina é... a segunda dose amanhã, graças a Deus. Deus. Aê, pô. Graças a Deus. Aê, graças então é isso. Eu todo mundo vacinado, que pode vacinar, vacine. <laughs> busque a vacina. A vacina é a solução. A vacina vai te proteger. Não pode beber depois que vacina, tá? Eu bebo pouco. <laughs> né? é. Eu bebo pouco. É. Eu tomo mais eu fico na água. No... Agora eu tô tomando os Red Bullzinho, mas é de Porque ali vai ser difícil. Porque... Ali. Ali é, é brabo. É. É. Não, eu acho quer que é um dizer que não pode, um pode de dar dias. uma pausa. Não, falo que tem que dar uma paradinha. Pelo menos uns dois dias, caramba. Aí. É, eu vou dar, vou dar. <laughs> vou dar. <laughs> Difícil. Vou dar uns três dias pra frente, uns três dias pra trás. É. Mas tem que voltar ao normal já, né? Tem que na voltar, minha... já ah, Já tá vacinado, é por isso que a gente queria a vacina. Já por isso viu. que a vacina era importante. Agora chegou, vamos... Avançar com. Até porque vocês estão bem, pô. Vocês estão ricão aí, vocês têm a sua família, o <laughs> seu, seu conforto, mas tem toda uma indústria. Claro, claro. Que claro. vocês hoje encabeçam, mas que dependem desse, dessa economia girando. De claro, ano. essa economia, o entretenimento, assim, foi o, foi o que mais sofreu, sem dúvida. Foi o setor que mais foi abalado e não a gente não tá estava indo no norte, não tem. Está tudo muito bambo muita gente, ainda. É muita gente envolvida, às vezes a gente falando. O pessoal pode achar, ah, só os shows. Cara, é muita, é, coisa, é, a, a comida, é muita coisa, cara. É espaço. Muito, segurança. que Ah, a comida, exato. É muita coisa. O setor de entretenimento montagem. é gigante. É. E, e Cruzeiro, você já fizeram um Cruzeiro? Fizemos, fizeram. Foi maneiro? Como é que incrível, foi? cara. Incrível. Fizemos três e agora vamos fazer um com o Zezé, né? Nossa senhora, da última vez. O então, é. que, que houve na última <laughs> vez, é. Fernando? Que bebendo as cachaças com o Henrique do tá não, o que eu Juliano vou no do Henrique e Juliano. Ah. É, nós fizemos, eu acho que foi o último. É, quer dizer, foi o último que a gente vai fazer agora, agora que está voltando. Mas foi um dos últimos aí antes da pandemia. E realmente, esse dia, nós caprichamos. <laughs> acordado, até umas 11 meio-dia, uma hora da tarde. Antes depois eu com o Juliano show. do Henrique e Juliano. Depois, depois fizemos show, depois eles fizeram o deles. E nós fomos bem <laughs> forte firme Que papo que rola quando, tipo, dois artistas se encontram Cara, e ficam tudo, bem. Tudo. Fala de música. Só não fala de mulher quando é casado, né? Tá, é certo, casado. tá certo. Mas assim, de música a gente fala muito. Né? muito mentiroso. <laughs> Nossa Senhora! Conta a mentira! <laughs> Tô, população que acreditou nessa <laughs> frase, Zero. <laughs> mas assim é muito legal quando a gente se encontra porque realmente a gente tem poucas oportunidades né de, você, de é? encontrar assim a galera da mais. música quando a gente se vê parece que não vai ter fim a gente quer ficar virado e fala sobre tudo é porque vocês é uma oportunidade que você tem de se conectar com outro ser humano é, que vive o mesmo universo que, que você. vive o mesmo universo exatamente e a gente é, e a gente troca figurinha também enfim e como é que vai A ser esse é próximo boa, aí, Esse conta. próximo Cruzeiro? Vai ser quando? tem data já ou Nós ainda tá. O Cruzeiro do Zezé de Camargo. Que dia que é mesmo? Vai Outubro. ser em novembro é o próximo Cruzeiro do. Cara, Primeiro, legal esse ano um ainda. Um dos primeiros vai ser do é. Zezé de, tr... 14 de, de 30 anos, né? Caralho! É, o Zezé tá com 30, anos? De carreira, é. 30 de carreira, né? 30 de carreira. Eles nos convidaram pra participar desse partido. E esses caras, essas lendas, assim, vocês já devem ter falado com eles, assim. Cara, os caras são massa. Ai, são massa. São massa. A maioria deles, Zezé, Leonardo. Puta, Leonardo é incrível, né, cara? Daniel. putz... é muito louco você, você entrar em contato com uma lenda que fez parte da sua história, da história do seu pai, da sua mãe, e você vê que o cara é um ser humano foda. Com raras exceções, mim, né? assim, o sertanejo é muito. Tem muita gente muito humana, assim. Muito eu de sinto ajudar, isso no um é sertanejo, foda, sabia? É foda, Pelo é foda, menos o é pessoal que eu recebi boa. aqui. É foda. Os é caras... uma galera que é bem cedida, foda pra caralho, mas pé no chão massa. Pé no chão assim, máximo, pra máximo, cacete. Pé no chão pra caramba. <laughs> são caras, são seres humanos incríveis que ajudam muita gente. O meio sertanejo ajuda muita gente. Isso hospital, foi outra coisa ah, que eu percebi. É. Essa, essa questão de, tipo... Querer levantar o próximo do mesmo grupo isso, sem se preocupar. Isso. se o pro... Isso é uma coisa que eu juro que eu só percebi no sertanejo, assim. Da, é, do grupo as pessoas musical, falam, assim. eu não conheço muito bem com profundidade os outros gêneros, mas falam que é um mata-mata violento. O cara entende que o sucesso do cara é, é o. Aconteceu muito isso, ainda acontece. Entende que o sucesso do vizinho ali é o. Cara, quanto mais para vocês, quanto mais podcast massa tiver, mais você tem que se garantir e mostrar que vocês são foda e acabou. E... Né? E, e eu sinto que que, que, que em alguns gêneros. Acontece isso no sertanejo algumas vezes, mas na maioria das vezes eles são colaborativos. Pensam no todo. E isso é muito massa. Pensam no no, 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 no geral, assim isso é diferente. É. Mais ou menos, tem uns âmbitos, assim, tipo TV, por exemplo. Os caras jornalistas, esses caras, assim, parece que é um mata-mata frenético em alguns grupos. Eu não tenho esse sentimento por todos os grupos, não, é, cara, se pra ser sincero. É. Mas eu sinto isso do, do sertanejo, velho. É. Várias pessoas é. que eu conversei me contaram a história de como vocês, quando o Luan veio, hum. como as pessoas estenderam a mão para ele, entendeu? E o sertanejo é, é muito solidário, assim, também, sabe? O sertanejo. Essa história mesmo do começo da live foi... Foi uma atitude do sertanejo de começar com as lives e a gente recebeu muita doação. A gente incentivou meio sertanejo, acho que foi o único estilo musical assim que, que abraçou essa causa, sabe? De, e a gente conseguiu bastante coisa: grana pra caramba, grana pra caramba, muito, é, alimentos. É, é, a gente ajuda o Hospital do Câncer também, que tem várias alas lá. Se você chegar no Hospital de Câncer de Barretos, que é um hospital gigantesco. Tem lá a ala do Fernando Sorocaba. Caralho, hora! Do Daniel. Eu acho que o. Que o, falo, que o César Menor e Fabiano falaram sobre é, esse lance aí. É. Não foi, não, eu posso falar o número porque não foi mérito nosso. Foi mérito, foi mérito dos nossos amigos, dos fãs, Sim. de alguns patrocinadores. Pô, a gente chegou num, depois de seis lives, a gente chegou com um cheque em Barretos de 600 pau. Porra, é legal. Fora, 600 fora 600 todas pau as doações. É, é. Fora conseguiu. alimentos, o negócio fora não parecia é. Mas para Barretos foi 600 pila. Pô, é legal demais. Ah, é, então é legal esse lance do sertanejo ali. Parabéns gola, aos nossos fez... fãs, a galera aí, pô. Não é nós não, é os fãs. É. Tu doaram é... aí que tá. É, isso mostra foda. a força da comunidade. Mas vocês foram o meio. Então parabéns é. também pra sim, vocês. Tem que por. ter obrigado, iniciativa, obrigado, né? Obrigado, sim, sim é, senão não, não, não rola. Foi, foi. O fã. é fiel. É, foi incrível. Bora abrir a mensagem pra galera? Bora. Bora. Vamos Tu lê aí, Genzão? Pô, eu leio agora... a primeira aqui pra tu puxar o celular aí. Não, então. agora tu é o cara que Tô lê. Tu então. é o leitor agora. Ixi, demorou então. Não, <laughs> o... peraí, que aí então eu não faço nada, eu tenho que ler Pô, agora. Pô, mas junto você é o meu clube do que não faz nada. <laughs> não, abre aí o celular mesmo, tá. mandei o primeiro. O F. Godoy mandou. Salve, salve família. Gostaria de agradecer ao Fernando e Sorocaba pelas músicas e todo o entretenimento que eles apresentam. Fizeram e fazem parte da minha história e da minha vida. Mandei um salve para a turma de agronomia da UFFS Laranjeiras do Sul, Paraná. Né? Olha. Pô, os batateiros aí oi, de plantão, os agrônomos. Um abraço, é? abraço pro povo da agronomia, cara. Eu fiz, eu fiz Faculdade agronomia. de Agronomia em Londrina, no Paraná. E a gente tem muita identidade com essa galera. Abraço pra vocês. Fico feliz de fazer parte da sua história, da história de vocês, né, Fernandinho? E, porra. Apesar que, honra. que hoje ele, ele hoje é Agromusic, né? Hoje a gente mexe com agromusic. Agromusic. Esquece, Agro <risos> <music>. <risos> esquece <risos> batata. <risos> Abraço <laughs> pra vocês, moçada. Vamos o Rômulo Brito fala aqui, ó. Salve, salve família. Passando aqui em nome da minha noiva. Ela é grande fã da dupla e tem alguns itens dados pelos, pelo Fernando a ela: uma rosa e também uma palheta guardada com muito carinho. Sou grande fã também. Por favor, mandem um beijo pra ela, Karina Bueno. Ô, Karina, beijo pra você. Obrigado pelo carinho, viu? Ai, que legal. Ô Gian, tem um vídeo aí da You. Ah, é Propagands. Né? Propagands. Taca aí pra nós. Quase. <laughs> Quase. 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 Ação anti-odor. Eu preciso de certeza. Tenho... Caraca, <laughs> incrível, hein? É, a gente ah, usa essa parada aí, aqui, é. ó, tá aqui no meu pé, que é oh. um um, uma pantufinha. Ô, eu vou falar. 14x4, um nos... manda pra nós. Caralho, 4x4. É, é uma lancha. <laughs> é uma lancha. <laughs> Pô, eles Pode... manda mesmo, ó. E aí, Yu, manda... Mandaram pra mim, o 4x4 meu também. É? É... Você, calça é. 44? Bonde dos pezão. Porra, bicho. Cara, é é é meu é pesão. pezão. Pô, tinha que fazer um de monociclo, mano. Tinha que ser emborrachadão assim do lado. Porque quando eu ando de monociclo, esse é muito. Esse é bem confortável. O do monociclo precisa ser um negócio mais. Uma placa de alumínio Mas A mentira do dos caras é ser confortável. Tudo então, bem, bem, mas podia fazer um confortável de monociclo. Só, só lançar aí. Lançar <laughs> bravo. Que Nossa. aí o Monark vai ter. É, só eu, pra mim, exato. É. Só pra mim. Fazer Monark. essa, porra. O é, é, é. Monark. Entendi. Monark, meu, duas garrafas tomou de estamos duas... começando. <laughs> Já pode botar mais um frente e só pra trás, meu filho. Cara <laughs> do céu. Eu achava que era, que era cena que Ele é o bebe mesmo, companheiro. Não, ele bebe mesmo. Vamos provar isso também. <laughs> cara dele. Eu não <laughs> de beber. Cara, você quebrou copo pra caramba ontem. Também. É, ontem foi. Ontem parecia uma, um casamento que Coitado de quem fez limpeza aqui, cara. Meu Deus do céu. É, é... grego, né? É grego, grego, os gregos que quebram as paradas. Nossa, você quebrou tudo aqui. <laughs> Bom, o, o Ayu mandou aqui, ó, um texto também. É, a indústria esportiva a nos bombardeia misturar. de frases prontas de superação e performance. Gerando desconexão com as pessoas reais. S sendo assim. Vai serena, tá certo. Tá certo. Podemos, aí, speaker. É aí, Vai, começa do zero. Começa Vou do zero. A indústria esportiva nos bombardeia de frases prontas e superação e, e performance, gerando desconexão com as pessoas reais. Sendo assim, criamos o YouFit. Feito até pra quem precisa andar de turnê em turnê com o máximo de conforto. Olha aí, é, é. Pô, Eu sim. acho que tu vai ganhar, hein, eu cara? Eu quero. 4x4 no peito. Vai lá. Uh, yu.com.br que, que se escreve assim. y o o -L .com Usa o cupom FLOW e ganha 90 reais de desconto. Então se eu fosse tu, eu ia lá dar uma olhada nessa parada aí ganhar 90 conto de desconto. Ô, Jean, tem um... um... Obrigado, Qual... Yu. A gente usa aqui também. Manda aí o, o vídeo do Douglas. Manda. aí. É, é até MTV, o Rio Sharp, da hora. São deles. Salve Fernando Sorocaba. Salve Igor, Monarque, Janzão. Cara, não tem nenhuma pergunta pra fazer. Só elogiar o trabalho de vocês. Sou Douglas Mabel, sou aqui de Porto Alegre, mas também quero pedir uma oportunidade pra tocar na banda de vocês. Né? Que mal! <laughs> Caraca, não, bicho, toca cara, de o counter. Cara, é um tava falando hoje que a gente fala de um embaixo, violinista, mano, Fernandinho. Ô, bota Legal. de novo, bota é, de novo. Foi, foi, foi. Bota de Cada novo. É esse, parece, parece o country, não. Parece lá, eu lá, Vamos eu tenho um pouquinho. De onde? Porto Alegre. Ele tá sem som. Volto. Douglas Mabel, sou aqui de Porto Alegre, mas também quero pedir uma oportunidade para tocar na banda de vocês, hein? Deixa o contato aí já, já tá ah, marcado. Não, aí. Vamos nada, fazer um som juntos. Tá marcado, não amigo. peguei o nome dele, mas é depois você me passa. Já vai te passar. Aí, o você me pega passa. Incrível, P. pô. Uma que massa. Valeu Douglas, aí, obrigado. Doug. É isso aí. Douglas, Douglas Mabel. Valeu Douglas. Incrível, o cara toca muito. Parabéns, cara. Tem um YouTuber Fio. que é foda de violino. Tu gosta de violino? Você curte essas paradas? Curto, curto. De violino eu não manjo não. manjo o de baixo. É de baixo. É, é o de Davis baixo. 504. É, esse cara é, é. foda, né? Pode cair. É, é um youtuber é gringo que toca Sério? baixo pra caralho, Ele É italiano. Um italiano, Porra, é Porra, incrível. É. O Cacatua mandou aqui, ó. Fernando e Sorocaba. Queria dar parabéns pelos shows que vocês fizeram em Ubiratã, no Paraná, Olha. no começo de 2020. Foi um show espetacular. É, nível, a nível de, e estrutura de um em uma cidade grande, como São Paulo porém numa cidade de 20 mil pessoas. Caraca. Nunca vi nada igual como foi aquele dia. Cara, a gente tem uma, uma conexão muito louca com o nosso show, assim. O nosso show é muito... É onde a gente vai e volta, entendeu? Vocês porque investem o... pesado é, né? no show. E, e às vezes, eu até quero contar uma historinha aqui, porque vai. as pessoas conectam um show foda com grana. Fala, ah, o Fernando Sorocaba tem um show, mas com essa grana até minha avó faz, entendeu? Não é? e, e eu vou contar uma história. No começo da carreira, a gente tava indo pro parque de exposição de Londrina e tinha um guincho. Sabe aqueles guinchos de fazer limpeza no, em vidro? Aqueles, aqueles braços mecânicos que, que eleva? Tipo uma grua mecânica. Uhum, uhum. E eu passei, a gente passou, falou, cara, vamos levar aquilo pro show pra gente cantar três músicas em cima daquilo. Foi pro show, um show incrível, bombada, Arena de Exposição da, da, de Londrina, né, Fernandinho? Foi Londrina, né? Londrina. Foi. Aí a gente, gente cantou três músicas em cima daquilo, acústicas, eu o Fernandinho... Maquiamos todo aquele braço mecânico. Vocês estão entendendo uhum, o que eu tô falando? Uhum, né? Aquele uhum. braço de. Sim, a gente cantou em cima daquilo. Foi. No dia seguinte, as pessoas ligavam e falavam: Cara, eu quero comprar o um show do Fernando Sorocaba, mas tem que ser com aquele braço mecânico é. incrível, tá? Aí começou o desafio. A gente, meu, vou ter que transportar esse troco. Aquele Porque braço é pesa 7, 7 toneladas. A base Puta é gigante. O cara, não, eu ah, não não compro o show, que... eu pago a mais, mas eu quero que você leve essa bagaça pro show de Ubiratã. Cara, aí a gente naquele desafio teve que colocar, a gente teve que alugar sempre aquelas plataformas para botar em cima, e esse negocinho é de show em show e o custo ficou altíssimo no final das contas, mas era um regaço no show, era barulho, era grana. Agora eu vou montar o contraponto. Depois disso, na turnê seguinte, a gente tinha que se desafiar para fazer algo com sacada a baixo custo e com a logística que fosse boa. Cara, a gente criou uma bolha, uma bolha plástica gigante. Sabe aquelas de bolhas ar, Sei, de, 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 de ar, de, ar, ah, é. de, de E a gente aqui, andava em choque. cima do público. Caralho! Em cima do público. A gente aparecia no meio do povo, pedia pro pessoal jogar a mão para cima. cima. Isso fez um regaço. É cada um na sua bola fez, ou os dois estavam... O Fernandinho tá... na bolha dele ou na minha, a gente ia andando tipo um ratinho de laboratório em Caralho, cima do que público. Faz um baita de um regaço no show. E esse é, é assim, para mostrar essa questão. As vezes, e ela fazia mais barulho que o guindaste, que custava caro, dava um efeito massa, mas era um custo gigantesco. Aquecida a criatividade. Essa bolha a gente não conseguia não deu, tirar ela não, do show. Não deu mais. foda. Não. Uma vez, furaram, uma vez uma furaram ela. Uma, uma vez furaram ela. Foi fora. Furaram Puta a bolha? tombo, cara. Foi foda. Aconteceu foi. no Rio de Janeiro. Os caras estavam muito preparado. Do... Óbvio que ia, ia ser é lógico que a gente. isso, <laughs> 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 Os caras meteram canivete na bolha. Caralho. Resumo da história. A bolha fazia um regaço muito maior do que o guincho, do que o guindastrezinho. Cara, eu carregava ela numa mochila, né? É Levava mesmo? pra qualquer show, entrava custo no avião. Custo zero. Custo zero. Então, quer dizer, o cara Só que comprou, foi de Curitiba. Né? Fizemos, gastamos e dava 3 mil mais mil reais pra fazer, dava mais usamos efeito, 300 shows. É. E dava mais efeito. Que um então, caminhão de 7 toneladas. É. tem um caminhão então. com 7 toneladas em cima. Então, prova. É pra sacada, fazer um show né? que é um regaço... Às vezes você pode usar um balão plástico que faz um barulho muito mais do que uma máquina de 7 toneladas. Então, é isso, isso aconteceu, a gente não conseguia tirar do show, ficou por muitos anos. Você conseguiu imagem dessa, desse balão, porque os é, caras vão pirar. Vai conseguir. Esse balão, você conseguiu, coloca bolha, Fernando Sorocaba, show, Fernando Sorocaba. Ajuda aí, Eliana. Cara, fazia um regaço no show, parava, custo zero. Então eu gosto de colocar coisas assim no show que tem um sacado. Pra tirar sacado. a barreira da mente da galera. Olha lá, bicho. olha lá, que doideira. Caralho. Caralho! Olha que doido. <laughs> que loucura. Caraca, vocês são. Oh, isso louco. é muito foda, né? Mas é muito <risos> foda. <risos> E tu tem controle e ali o de, de uma banda tocando, você controla porque você vai jogando a mão, né? Tipo, ah, você vai tipo andando um na galera. Uma... É. É, um aí aqui. sou eu, ó. Com certeza foi um dos primeiros shows aí. É, porque o Com a bolha, a porque era eu era o. Trocava né? ah, <laughs> até as ideias e fala assim: <laughs> é você. Fala, Fernando, executa aí. É, fala, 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 executa aí, vê se vai é dar pouco. certo. <laughs> Cara, isso aí foi muito massa. Você vê foi que muito. quando furou, você tava dentro. Eu né? foi você. <laughs> tá vendo que o feitiço virou. Mas é. É, tu toma um estabacaço. Cara, eu trinquei a costela, cara. Eu você não, a costela. Sério? Eu caí num canto de palco. Eu tava voltando, na verdade, já pro palco. E eu trinquei, cost... fiz, fiz três músicas com a costela trincada. Que cara. É isso? Foi... E costela trincada dói. E quando esfria o corpo. Mas. Pô, maneiro. maneiro. gente, pra Loco, né? gente hein, Maneiro cara. que tu trincou com esse teclito. Tirando a parte uns. 300 shows. Fizemos muitos shows com essa 280. bolha. Quantos shows você fizeram na vida de vocês? Com essa bolha. Quantos shows? Acho que deu uns 2 mil já, né? Caralho! É. Tem esse número aí? Tem mil? esse? 2 mil, né? A equipe já? dois Caralho! Dois. Muito show, dois. mano. Dois. Vocês dois. nem dois. sentem mais frio na barriga. Tem 200 mil uh, pessoas sente. ali. Ah, sente. Porra, sente. Isso que é o mais massa. Sente mesmo? Sente. sente. Realmente sente. Vocês sentem frio na barriga quando chega um pesadão aqui? Cara... Não. <risos> <risos> senti, bicho. Nada, zero? Não, Pode fala chegar aqui o... Cara, Carai. se chegasse o Lula ou o Bolsonaro aqui, talvez eu sentisse alguma coisa, mas. Não, você se ia sentir <laughs> medo, é outra coisa. Você falou frio na barriga. É que... Não, eu senti sentir frio na barriga pela repercussão da parada. Eu, eu sinto de... vontade de fazer, mas eu não fico mais nervoso, não. Não fico. Não. Né? Não, tipo, acho que o nervosismo também não, mas aquele, aquele friozinho na barriga que você vai esperar quando abrir a cortina, é que é foda. Aqui, Aqui é que a o gente negócio... só vê a câmera, é sempre o mesmo cenário. Tu é isso, é isso. Uma multidão é faz... É Fernando Sorocaba! É isso, é isso. É outra coisa, Como mano. é que é? Fernando Sorocaba! <laughs> <laughs> viu aí, viu aí? Meteu é um essa um aí quando foi no chão. Vamos fazer uma. <laughs> É, a gente. Talvez aquela parada que demora pra gente entender o que tá acontecendo na ficha. nossa vida e é, tal. É. E acho que a gente tem menos esse feedback ainda, porque eu, é. pessoalmente, não saio de casa. eu sou nerd, eu sou. Nerd. Não é porque eu não. Não é pandemia, não. Era, a pandemia, pra mim, foi tipo uma tragédia para as pessoas, mas pra mim era a vida normal. Eu não saía de casa normalmente, entendeu? Então é, eu, eu tenho acostumado. poucas oportunidades de ter esse feedback do, do meu trabalho e tal. Então, pra gente... É mais difícil perceber, você Acho que para um artista que trabalha com o público num show, não se e ver 60 mil pessoas. qual foi o máximo de é, pessoas? É louco que vocês... isso. Ah, a gente já viu na Paulista, aqui no um reunião da Paulista, pessoas. um milhão de pessoas. <laughs> Réveillon da Paulista. Caralho, Sim, é o... você esse não... é o verdadeiro é. um milhão de pessoas que assistem ao vivo. Gente, gente não viu, você não é. vê mais. É. Né? É. É, você não vê o é. fim. Né? Não é o ao vivo na internet, é, é. é o ao vivo ali. É. O cara é. pegou, pegou o ônibus, o metrô. Caixa de delay, assim, porque o som chega com delay lá atrás. É. Assim, muito louco, gigante, assim. Gigante. Caralho, é, é muito doido. louco essa Aí porra. É... E você tem todas as variáveis, né? Será que vai chover? Será que vai acabar a luz? É. Será que o for vai jogar uma latinha? Não sabe, né? Você fica com todas <laughs> que Isso traz esse frio na, bahia, nessa, na barriga. É, dizer. com certeza. Eu acho que realmente o. o Fernandinho é, já é mais show... desligadão. Eu é, sou mais... já sou mais de boa. É, Fernandinho... E eu acho que o, a questão do show, eu acho que cada ambiente é, é, é. Eu acho que a vibe ali, sabe? Às vezes você. Você canta para um monte de gente, você fala qual que você se sente mais à vontade, qual que dá mais frio na barriga, canta para um milhão de pessoas, para para mil pessoas. É. É, é DP, é a vibe é a mesma. Que assim, tipo de mil tá pessoas são Às essas? Vezes sente é a saudade pessoas, de tocar para uma galerinha, de, sabe? De, assim, mil chitonsin chororó. São mais é, Exatamente, exatamente. Qual a resposta? Mas eu acho que tem a independente do número de pessoas, para a gente continuar o frio na barriga. Agora, esse cara é desligado. Tu fala de um show que a gente fez uns tempos, não, tempos não atrás. Não. Os fogos. É bom esse exemplo. É a gente bom, foi é. num show, ele, ele é muito desligado. E era um aniversário de cidade que a gente ia tocar. Nossa, na Grande São Paulo. Olha o que esse cara fez. Não, <laughs> ele eu chegou, não fiz nada. Ele chegou nada. meio atrasadão. Quem fez subiu foi no, o cara, subiu no palco. E o cara lá atrás, eu acho que a deixa pra estourar os fogos do aniversário de cidade... Era, ca era cantar, era cantar parabéns. o parabéns. E o prefeito ia estar em cima do palco, aquele piseiro, né? Tava tudo armado. Aí deu assim... <laughs> ai, tô... <laughs> deu meia hora antes, assim, mais ou menos... Tinha uma pessoa, e tinha uma pessoa fazendo aniversário na frente. Do palco. No palco. Uma menina que era Ele muito é linda. fã. É aí eu livro. linda, tal. Aí eu, cara, Nossa, que lindo. Parabéns, parabéns. Vamos puxar. É. Eu fiquei mais feliz. Eu mais feliz. Entrou correndo no palco. Meu Deus não é Cara. Espera ah. da meia-noite. Cara, eu fico imaginando o Foguefeira nos fogos com o cigarrinho. Ele é não, não, eu fico imaginando e falei, opa, parabéns. Ele escutou tá um me... parabéns, cara, e acionou a bagaça e não tinha véi. nada preparado. Porra, mas aí eu vou concordar com o Fernando. Foi o cara que fez. Foi o cara é. que fez, não tava não, nem viu, aí véi. pro show, pô. É, cara, tá... cara, explodiu o mundo. tipo que Foi que parou o show. Era a última música pra fazer isso. Era parou o um show 15 minutos... Deus olhou pra ela e falou assim, ó, esse seu aniversário vai ser foda. Vai ser foda. E ela fazia uma cara assim, tipo, não tô entendendo. É, tudo isso é para mim <laughs> e eu olhei para trás e só assim, ó. não eu quero sentei. bem falei cara não tô aí prefeito, prefeito. prefeito correndo assim O tipo, prefeito não me agora, xingava, não, cara são filha da só faltou eu vi a um produção o prefeito computar com vocês a filha da Pula, não é nada, cara, cara foi um ouro <laughs> do inferno e ele aqui com a carinha de. Ir, sabe, Não, teve uma cagado, outra vez. Caralho, gol cara, cara, contra. Teve uma outra vez também que a gente passou aperto demais. É. Tem que falar com Deus. Quando, Foi tocar ir? no Centenário do Corinthians? Ah, essa foi. Ah, caralho. Tocar no Centenário do Corinthians. Gavião é. É. é Fiel, a galera, só, só os torcedores foda. Só tipo, a assim, Seletiva, a galera mesmo. Aquele povo raiz do Corinthians. Raiz tá, do aquele povo raiz pode mesmo pode tal. Crer. Vamos fazer o um show. E na época a gente soltava uma serpentina Sabe aqueles, aqueles papel picado? Ah, tá. Pode crer. É, é, é isso, né? É. Serpentina. Pá, velho. Você acredita que. E tinha várias cores. Nesse dia, velho. Era verde. Era verde e branca. Era do verde, Palmeiras. Branca. Cara. Era verde e branca. É sério, velho. Separado é do Corinthians, aquela puta resposta no que a gente podia Mano, falar, o que não podia, aquele. Cara, não tinha, sei lá, não tinha cor, sei lá, tipo, os caras colocavam lá no show o pessoal da produção e soltava. Maluco. Cara. Resumo, ficou Na o chão inteiro que eu inteiro, vi que ficou verde, verde branco. e branco. O chão inteiro ficou verde eu branco. Eu falei assim, fudeu, tipo, não vai não que fazer, fazer, p... Aí, eu não ficar velho. Aí os trocavam já muito ligeiro. Tá aí, começou uma gritaria, né? A galera falou assim: Eles perceberam assim, que Lógico, era. Lógico, qual é o medo do povo. <laughs> mano, até eu, se estivesse lá no meio, ia ficar puto pra caralho. Mano, e o Sorocaba, ele é muito rápido. vai na hora ele já pensou e falou assim: Sabe por que soltou isso aí? Verde e branco. Pra, Falei. pra vocês pisarem em cima. Ah, Pisa é. em cima do Palmeiras. Então, Pisa em cima do Palmeiras tal. O Carmo é querendo matar o pessoal da produção. É, esse não vira porra, maluco. E a galera comprou? Comprou esse negócio de pisar? Não, aí comprou. Tipo assim, comprou, a galera, comprou a gente falou isso, Sabe por que, né? que a gente soltou isso aí verde e branco pra cair no chão mesmo? Vocês pisaram Caralho, no Palmeiras. Assim. <laughs> Caralho, carinho. Vocês podem começar <laughs> em mim, mas ter, não, em foi cima não tem mim embaixo. de vida assim, né? que, time <laughs> que time você stories? <laughs> <laughs> que time você stories? <laughs> Flamengo foi? e eu sou eclético. Eclético? Eu não torço pra nada. Eu sou eclético também. Eu Tu não torço pra nada? Cara, eu tenho. Flamengo também. Eu tenho uma, assim. Quando o mundo era lúdico para mim, ou seja, eu era adolescente, meu time ganhava tudo, que era o São Paulo. É, então, assim, isso é o meu consolo. Agora eu não ganha mais merda nenhuma. Mas quando as coisas eram lúdicas, o São Paulo era foda. Tele, Tele Santana, Palinha, Zete. É, vocês eram crianças nessa época. Mas eu ouvi falar <laughs> para caralho. <laughs> Palinha jogou no Flamengo também, pô. É, o Palinha jogou no é. Flamengo. É verdade. Eu também torcei para o São Paulo quando era é? lúdico. A coisa <laughs> era, o mundo era lúdico. <laughs> Sim. Não, eu chegava no, chegava no colégio e falava: pô, aí meu time, pô, cala a boca, é mundial. Pior que você era, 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 era pica na época Era pica. Agora que a gente já cresceu e entendeu que o time não vai mudar nossa vida em merda nenhuma. Me mas é o qualidade. Flamengo também. Eu ainda torço com o Flamengo né, pra caralho. Estamos na <laughs> final. É, moleque! <laughs> É, eles não toam pra porra nenhuma, que tipo que é porra nenhuma. <laughs> goleiro do cara é o Volpe, pô, salve Volpe. Ah, é. é, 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 é tipo, mas tem gente que gosta, eu, eu entendo por que a galera gosta de futebol pra caralho. É um negócio que mexe com a emoção das pessoas, é um momento que você tem de conexão com é, o seu mas... pai, ou com os seus amigos, tal. Mas eu não tive, eu realmente não tive isso na minha vida. Mas não muda a sua vida. É, não. não eu não. me importo com outras coisas. É, eu, não, eu não consigo me importar se o São Paulo. Eu torci pro São Paulo. Não é. sei, eu não consigo me importar se ele tá ganhando. Se ele tá... Eu nem sei o que tá acontecendo. Eu também não. Mas vá lá. Manda a próxima mensagem. Não, eu ia falar que o. Nada. Deixa pra lá. Não, fala, fala. Não, eu ia o VOUP. Deixa é. para lá. O Matheus Brito mandou aqui. ó, Boa noite, Fernando de Sorocaba. Seguinte. Eu e minha namorada vamos noivar esse mês. Ela é a mulher da minha vida e eu Não. gostaria de deixar registrado Vai aqui ele. a minha declaração a ela. Ela curte muito sertanejo, então se vocês puderem mandar um abraço para ela, por favor. Te amo, Sabrina. Sabrina, um beijo para você. Obrigado pelo carinho. Mateus esperamos, Bintre, né? é. É. esperamos um abraço, você segurei. e o Matheus. Num churrascão nosso, é... nosso num isso é churrasco, um evento de churrasco. Quantas pessoas nosso... vão nesse churrasco aí que vocês fazem? São da onde? Cara, 4 mil pessoas, não sei. 5 mil pessoas comendo Oi, churrasco, carne. comendo bem. É, é, é incrível. De é incrível. Então, onde vem a carne que vocês servem lá? Brasil. <risos> <risos> não, é. <a> tem gente... <laughs> vários parceiros. Não, né? A gente, <laughs> não, a gente <laughs> não tem o um parceiro aí, estamos fechando para esse ano, ainda Boa, não podemos vai falar. Tomar, tomar Mas acho, vai né? ser, acho que vai ser. Do Brasil. Brasil, é. Brasil. O Walter Ayub ah, mandou uma aqui, ó. Salve, salve família. Gostaria de saber. Seu é, pai? É. Que massa. Seu pai é fã mesmo? Ele é fã, né? sim. Cara, meu ah, pai é igualzinho, meu pai é fãzaço. É. é legal isso, né? Meu pai, ele vai nos shows, assim, ele, uma hora ele tá em cima do palco, outra hora ele tá na arena, outra hora ele tá, hora tá no cara camarote, cara. ele volta na arena, tá tendo uma briga, ele tá do lado, eu falo, pai! <risos> <risos> cacete, você tá pai! Pai, <laughs> cara, você tava na arena, no ele meio ele da briga. Começa briga ele, ele começa briga, o cara sabe, vai, ele ele sabe, não, ele tá né? Tipo, vocês já eu fui no show de verdade, rodeio, cara, rodeio de Itu o pau quebrando, meu pai, tipo, cinco horas da minha, meu pai assim do lado da... Falei, pai, cara, vou um copo, cara, ele aqui no meio, da, do lado da briga. <laughs> Não, briga, <Falei>, mas... <laughs> Falou, filho, eu tenho que ver como é que tá o troço, o povo tá cantando. É, só... Meu pai é tá uma briga. Músicas. Não, meu pai é uma pai figura. Seu pai deve ficar fascinado, fascinado. com ah, o O primeiro show que a gente fez na volta da pandemia, ele chorou de lágrima. Chorou. Tipo, ele chorava muito. Falei, pai, que que é isso? Falei, Puta, saudade dos shows pra caralho. Muito mais saudade que a gente. É legal, né? é, é legal, fora. né, mano? É... Assim. E Eu acho que seu pai é assim também. Ele né? é assim, ele é assim, é legal, esse do pô. caralho. Ele manda aqui. Gostaria de saber como é o processo criativo dessa fantástica dupla. Vocês criam a letra e depois buscam uma melodia para ela, ou é o inverso? Um grande abraço a todos. Cara, geralmente, geralmente nasce a letra. É, geralmente vem o papo, a história que a gente quer contar. E é, muito, e é muito curioso o processo criativo às vezes a gente faz a música em é, a, a música meio que baixa tipo baixa um santo ali uhum. vai e a música sai em 15 minutos e tem vezes como no caso da Madrid foi uma música que fui fazendo aos pouquinhos fui tomando coragem colocando um pedacinho sabe você Entendi, vai testando a você experimenta com uma pessoa não vou refazer esse refrão tem músicas que eu já levei ano para compor e tem músicas que em poucos minutos tá. Quantas mil guias o Fernandinho fez de música que não usou? Às vezes faz uma maquete, cara, não é faz essa um pegada. Arranjo, não é não aquela... tá conversando, porque o arranjo não. pode cagar a música. Às vezes você tem uma puta letra, o cara faz um arranjo. Colocar um ritmo que não tem a ver, um arranjo. Que, que não fortalece, não tem. né? É, já teve música, de é. fazer tipo, cinco arranjos para sentir, assim, chegar. Mas agora. Aí não, tu... agora deu certo. E realmente a música. E aí foi. que tu cresce, né, como, como compositor, né? A, a, o fato de você estar tá ali. Entendendo a letra e buscando várias paradas, e você tem uma referência de pessoas que estão ali engajadas na música, isso deve te ajudar a Sim. melhorar o teu trampo. Sem dúvida, sem dúvida, mas é muito. Tem músicas que é baixa mesmo, é tipo baixo um negócio, vem a ideia já pronta, você vai escrevendo, anotando, arranjando, mas confesso que quando eu era moleque era mais. Eu era um gravadorzinho, tipo, eu lembrava minha mu... eu compunho uma música. Eu compunha uma música, eu nem gravava às vezes, eu ia gravar às vezes quando chegava. É, hoje é, eu preciso... Tô com 41, assim. um, daí você compõe um pedaço. É. Compõe um pedaço, anota. Você fica mais... Mas será que não é porque você tá mais safo? Vocês estão mais safos na é, parada? É, você ser. já sabe... você Tipo... Quando você é jovem, tô às mais vezes... mais idade. É, <laughs> mas... mas é, quando você é jovem... Quando você é jovem, tem muito ah, da, en... é da energia o que o te tá move. Zero. E você tem aquela... É. Eu, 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 eu senti... Eu senti aqui, tipo, quando eu era mais jovem... Eu tinha muito mais Eu gostava, eu sabia muito mais pro lado que eu queria ir. Hoje em dia eu não sei mais tanto. Para mim agora eu é eu difícil escolher doido. uma Mas eu acho que é um pouco, começa a vir muita informação. Você já começa a botar outras coisas para pesar. Pondera você daí, muito mais. Você pondera muito mais. Sim. Você tem uma equipe toda por trás. Você tem patrocinador, você tem o seu pai. Cara, começa, você começa a pensar um pouco mais antes de agir. Né? Por e isso com... que é muito foda quando você é jovem, não tem nada a perder, nada, máximo. Foda, você é. E você é livre. Você é livre, livre. para ser o é. mais radical possível. Isso é muito foda. É muito foda, é muito foda. Mas não tem como você crescer e não perder isso. Não tem como, cara. Putz, não tem como. Vai chorar. Não, mas tá certo. Eu <laughs> não tô tão medo assim, não. <laughs> mas é, você acaba deixando essa coisa lúdica de você arriscar muito quando você amadurece, você fica muito chato isso, né? Vocês tentam se reconectar? Porque eu confesso que eu, hoje em dia eu fico tentando assim, mano, eu não quero perder aquele moleque dentro de mim, entendeu? Não quero perder aquele... Eu, eu fico, o compositor tem que estar tá conectado, senão ele não faz música que presta. Você tem que estar... Tá, eu gosto, eu, eu componho muito, às vezes, com pessoas mais jovens que eu. É, teve uma música que a gente fez agora, que o Tarcísio da Cor de gravou com a gente, que até hoje está entre as mais tocadas do Brasil, mais de 100 milhões de plays no Spotify. Nossa. E eu compus com uma galera bem mais jovem que eu. assim Os caras têm o papo, acho que é importante. Eu, eu tento me reconectar direto, acho que é importante. E esse mix, pelo menos agora, nesse novo momento do Fernando Sorocaba, esse mix de juntar o que a juventude está pensando, está falando com uma coisa mais madura é o que tem dado certo para gente pro o Fernando Sorocaba então saber temperar isso é o que tem dado certo para gente nas músicas na forma de, da tocada do nosso show do repertório a gente mistura isso Maneiro. a gente tenta não desagradar o fã raiz do Fernando Sorocaba mas tenta introduzir uma coisa para sempre estar tá trazendo novos é importante ter novos fãs importantíssimo demais, demais. É esse, é, esse é o verdadeiro desafio, da né, também um desafio das, da carreira, é, né? Você é. sempre tá atualizado nessa parada. É, é. Vocês escutam muitos dos caras novos que estão explodindo aí? Tipo, explode um cara, se assim, mano, vou pesquisar esse cara, ele explodiu, quero ver qual é. Sim, bastante. A gente tá sempre ligado, o Tarcísio mesmo, o Tarcísio, ele começou, ele, ele estourou, assim, do nada, e a gente acabou se conhecendo através de amigos e, e, e a gente fez essa conexão eu acho que tem que estar tá ligado no que está rolando assim no mercado a gente está sempre atento assim imagina e vocês têm conexões fodas né ritmos tal pessoas que chegam em você e falam oh, esse cara está explodindo você tem vocês é muito devem legal. conhecer muitas pessoas do, da indústria é. é muito legal porque às vezes para um cara novo é importante ter esse, essa marca esse peso do Fernando Sorocaba e para a gente é importante Com também certeza. buscar o que, que está rolando tá nesse momento? Novo bom, né? é um novo no, bom. Exatamente. Então, esse, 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 isso funciona para os dois lados, é uma via de mão dupla. É. Né? Então, isso, isso tem funcionado bastante, principalmente nas participações. Gravamos agora com, com o Tarcísio, tivemos uma música ah, com o Barões. Foi uma música que performou muito bem. É, e os públicos. O cara, o cara escuta aquela música que é o Hit, mas acaba escutando uma música mais. Não, ele, total é total é, uma é, ferramenta de. O collab, é, o collab é excelente. É, é, a, é. a essência de tudo. É, é, é. Surreal. É. O Guto Almeida diz aqui. Salve, salve família. Sou fã do Fernando e Sorocaba. Lembro quando saiu o acústico em 2010. Demais. Comecei a ouvir por influência do meu irmão e cunhada. Se puderem mandar um alô pra eles, João e Lari. Eles casam esse mês. Ô, tem Olha gente lá. casando pra caralho. Oh, estão. Cara. É. é. Tudo mal. Eles vão virar mãe daqui uns 5 uns anos. Entendeu? Eles estão casando agora. Qual que é o nome deles? João e Lari. Felicidades aí ao casal. Felicidades, João e Lari. Obrigado pelo carinho. Vamos ver se a gente está junto aí num show em breve. Parabéns pela Conv... coragem. Convida nós pro casamento. <laughs> casal. O Fernandinho está meio deprimido o pessoal história do chama casamento. Chama nós, chama nós pro casamento. Chama nós para o casamento. Nós vamos lá tocar. Casar é bom, Fernandinho. Casar é bom. É igual pô. piscina de água gelada. Pula que está quentinho. <laughs> Brincadeira, gente. Casar é bom demais. Eu quero casar de novo, pelo amor de Deus. Eu fico falando, esse, eu fico falando, esse estranho vai que eu vou um Ui, louca. não arrumo. Não, Você vai tava casado. Vai morrer casada. solteiro. Você tava casado há quanto tempo antes eu, de ter terminado? Casado 14 anos. É um tempão. Então, então é... É a, maior, a maior parte da tua carreira não, gente, você tava falo casado. Eu não assim brincando, mas é porque realmente existe essas piadas. Mas casamento é muito bom. O Sorocaba, eu vejo tanto que ele é feliz. Tanto que ele tá. Né? Claro, graças a Deus. E eu pretendo me casar de novo, gente. Olha lá, tá? pretendentes, consigo A gente beijo. faz essas piadinhas, mas a gente quer casar de novo. Mas será se agora que você ficou solteiro, depois da fama, você falou assim, mano, agora eu vou meter a jaca solteiro, nessa porra? Fiquei solteiro. Meter a jaca? Meteu o pé na jaca, essa. Cara, eu fiquei solteiro. Não deu, na verdade, não deu tempo, que eu, eu fiquei solteiro e já comecei a namorar de novo, e namorei três anos, o ano passado então tu não ficou solteiro tu não tu fiquei agora ah, agora, Fred, eu ele, tô, conseguiu, agora eu tô ele conseguiu agora ele conseguiu mais ele cons, conseguiu brigar Já com é a mulher meu... porque eu... a, a mulher dele gosta de pescar com ele e pescar é para relaxar você não você não, você uh -huh. não concorda Concordo, Você pá. vai pescar para dar um relax eu posso contar? Não, pode, pode. Pô, você ah, sabe... Ele vai falar quantas vezes eu larguei no ano passado. Você sai pra pescar pra dar um relax. Ele, treta, ele tretou vez? com a mulher agora, com a namorada. Pescando. Pescando, caralho. cara. Nunca vi isso. E arrumou uma mulher parceira que pesca com ele. Aí é da hora. Pô, beijo, Maiara. Acontece com Beijo pra Maiara da Maiara Maraís. Ô, tu tinha que ter pescado esse peixe puxado mais ali, a linha, porra. Então. Não. <laughs> Eu acho que não puxou demais, acabou rebentando. <laughs> acabou puxando demais. Mas tu, <laughs> Mas tu, sempre namorou, de assunto, sempre, da na sua vida inteira, sempre foi. Sempre, um cara, com... cara eu nunca nunca fui ficar solteiro não, assim. E a patroa é braba? Eu sempre gostei. Era? Era a última, principalmente. É? Era bem brava. Entendi. Ah, tem que curtir agora, tu é famosão, ricaço. É, Ele que... nem dá risada pra falar que ela é brabo. Pô, <laughs> ela é muito gente boa, cara. Fernandinho é fogo. Ah, tá. gente, no bom sentido, no bom sentido. Fala logo, pô. Não, ela era incrível, gente. É incrível. Ah, hora. É é, quando incrível. quando Ele mostrou assim. que quer voltar. Ah, gente. Puta merda, vamos mudar de Puta assunto. Das melhores fases da minha vida. <laughs> tem tem lenço aí, gente tem nem <laughs> O Kerber Vitor mandou aqui. Salve, salve, Flow. Fernando, você falou sobre a paixão por pescaria. Eu morei em Cuiabá, Mato Grosso. Aí, a terra da pescaria. Lá Opa. fiz um grande amigo. O nome dele é Adriano Guedes. Ele me disse que te conheceu. Ele ah, é hum. irmão da Tatiana e hum. filho da dona Tarsila. Ele sempre disse muito bem, falou so sempre falou muito bem sobre você. Uma pessoa iluminada. Caralho. Dona Tarsila. Tu lembra? Ela, ela morava na rua da minha avó, é? na casa da minha avó, do meu avô. E eu vivia na casa deles. Vivia. Morava lá praticamente. Ah, que dólar. E o Adriano, a Tati sempre foram como irmãos, assim, para mim, faz tempo. Que eu tô com saudade deles, que faz tempo que a gente não se vê. Marcar um Eu queria agradecer de coração tudo que eles fizeram por mim. Foi, foi uma fase muito bacana, assim, da minha vida. Ah, que massa. Ficava tocando violão lá, incomodando a família. <laughs> O Pietro Camargo diz aqui. É, sou filho do. Fernando Sorocaba, sou filho do Pierre Camargo. Vocês lembram de quando vinham fazer show em Sorocaba, época do álbum Bala de Prata, deixavam a aeronave na empresa e vinham em casa fazer um churrasco pré-show? A aeronave. Manda um aeronave. beijo. <risos> oh. <risos> Ei, essa fase era boa, hein? Porra. Manda um beijo pra minha mãe Karine Camargo. Pô, é, pô, Forte abraço. Pô, beijo, Karine, beijo. Pô, acho que lembro sim. A gente. Por incrível que pareça, Sorocaba tem um polo de aviação. E o avião, para quem é da música, acaba sendo. Um must. É, não um must, é uma ferramenta de trabalho que, te, que te faz com que você consiga dobrar dois shows um dia. Que faz com que você consiga. Realizar mais coisas. É e um gravar. investimento, necessário. É um sentido. investimento, é importante, né? E a gente, Sorocaba é um polo. Então a gente ficava muito ali usando a, a pista de Sorocaba. Ela deve ser de lá. O pai dela deve trabalhar. Um empresta que que aí tô... pra eu ir para Montevidéu, cara. Pô, vai embora, vai embora. Eu só, precisava, eu só precisava ter ele. Antes, antes da pandemia, nós fritamos ele para pagar as tá contas, certo, companheiro. Tá certo, tá certo. Vai ficar, sei lá quanto tempo vai ficar sem fazer show, depois compra outro. Cara. Compra outro, é, compra outro. Vale esse a bola. pena lugar jato? Vale. Vale demais. Eu acho que, é principalmente para quem gente. mora em São... Se o cara mora num lugar que não tem acesso a, a, a avião, vale a pena você ter o seu avião. Mas eu acho que a gente fez assim, essa, essa, essa conta, assim. Para quem está em São Paulo, o artista que mora em São Paulo, ele tem um leque e ele pode usar um demand. Ah, só vai eu o Fernandinho, vai fazer uma dobra de show que só vai eu o Fernandinho, a gente precisa ir, vamos no menor. Ah, tem que levar a banda inteira. Pega uma... um cara em Sorocaba que coloca um avião que é tipo um busão, assim, tipo, é gigante, é um bandeirantes, é um ônibus gigante, que é tipo um, mas bem assim, barulhento, Sabe óbvio. E, e a minha banda às vezes vai entrar, a nossa banda vai entrar nele, tipo, um troço muito doido, que o avião é tipo, é 78 e a banda fala, pô, Sorocaba, cara, você vai botar a gente tudo dentro desse avião, cara, 78, cara, esse troço tá muito velho, não dá. Fala o cara, pensa comigo. Betinho sempre que pergunta, Falo, é. Betinho, cara. Se o Havia desde 78 tava voando um e não caiu até hoje, não vai ser hoje que essa merda <laughs> vai cair. Só nessa foto. <laughs> caralho. Já, é <laughs> <pra> caralho. <laughs> não quero mais andar em avião novinho, não. <risos> <risos> Não, aviação, os caras, mesmo sendo velho o avião ele sempre porra. É, ó, sobe mano, nessa atenção, porra e vamos voar, que, Beth. Então, quer dizer, eu, eu, a gente come, quando é bem cuidado, mesmo sendo velho. Sim. E é engraçado, os últimos aviões que tem caído são tudo novos, né? É um King zerado aí. É que 2021. As, a, a idade do avião, na verdade, é medida pelo tempo de voo. Exatamente. Então, assim, ele é de 78, mas ele não voou esse tempo Exatamente. todo. Né? Exatamente. Exatamente, uma vez é. que eu vou fazer um pouco Pô, mas, mas, mas tamo, tamo, tamo total, eu tô total procurando aí um, um esquema pra ir pra Montevidéu, porque a passagem de volta tá 10 conto. Vai 7 oh, caros, pô. Claro, né? Ué, fechou, arruma com você. É? Tem os caras. Demorou. Sério. Demorou. Incrível, Jacob. Tá, tá chique, hein? Pega um Kingão, vai pra, pra cima, vai. O que, que tu vai fazer com Montividão, cara? Cacinho. No é final da Liberta, cara. Ah, ah achei ah, que você ia. Não, não. Não, vou trabalhar, cara. É real, vou trabalhar. tá ligado? Vai mas eu vou com quê? é Essa porque a gente vai... tem um programa de esporte ah, agora ah, ah, entendeu? Entendi. aí eu vou vai ser que foda massa. vai ser muito foda eu sou flamenguista né porra? vai ser que muito massa, foda que massa. Mas tem que ir tem que ir que e... mar... quem que vai ser o jogo Flamengo e Palmeiras por final lá, da Libertadores por que lá porque é final da Libertadores final da Libertadores lá no, Gé... no lugar esquisito o, o, do... o do o do ano de 2019 foi foi em Lima e foi Flamengo e River Plate, um Brasil e um Argentino. Ah, entendi. Tô... Tá vendo como é que eu tô desconectado Hã? do esporte? É, porra, ia não. ser em outro lugar. Mas também não ia ser nem no Brasil nem na Argentina. Cara, você tem que alugar um avião, certeza. Certeza. Pois é. Não, até porque a passagem tá um mil absurdo. reais. Porra, né? que... Cara, eu acho que eu nunca vi uma passagem nesse valor, assim, daqui pra lá. E, ah, e outra, é uns voos assim, ó. É um voo de São Paulo. Panamá. <laughs> e depois Montevideo. Panamá? Então mano, é 20 mano. horas. Eu juro. É, é, é esse vai que do é outro lado do, do mundo, não Tu vai parece. lá pra puta que pariu. Panamá, Montevideo. Monte vai de carro, vai de carro! máximo. É 20 horas de voo. Mas, meu pega um voo pra Porto Alegre e mete um carro, cara. É, vai pra Porto Alegre, é parece, Não, é só mais a tua ideia. Porra. Mas ela já tinha. É, <laughs> cara, é, cara é, Panamá, vai fazer um Z no mapa mundo. Como que isso pode ser mais barato, né? <laughs> Faz sentido. Vai entender. Mas hum. então, é daí que tá, eu acho. Não é Tá 10 mil reais cada um. Mas como é que não pode só ter não um tem direto, voo, né? só Não, mas é tá é... muito bom. Tem... Acho que por causa da pandemia, é. É. deu uma travada é. nos voos. Não, os mas caras os estão voos... querendo recuperar o ano inteiro. Cara, eles estão querendo recuperar e estão socando a faca. As passagens estão muito caras. É isso, mas tão também tão... as passagens direto já foram já. Vagabundo já comprou muito tempo. Ah, entendi. Entendeu? Tá bom. É Flamengo e Palmeiras, falando da Libertadores. Não, pega um avião né? pra. Porto Alegre sobe Porto na Alegre. caranga. Se não der certo isso, né? Lógico. O, o plano A eu já tinha. Chega tá. na moral. <risos> ganda, <risos> tá favorando. Manda, manda plotar ti, é, Flamengo, <laughs> é, manda plotar Flow Sport Clube. <laughs> é, é, que é isso? Fala no o Flamengo. Mil, vai, salve Flamengo. O AM Ferramentas, mandou. O Sorocaba foi modesto, mas é um influenciador gigante do mundo do cavalo. Sorocaba, além do aras, quais outros negócios você tem no meio do cavalo? Parabéns pelo trabalho, Conta um abraço mais da equipe. Esse é um negócio que veio da minha família. Ele, meu avô foi um dos primeiros caras a importar quarto de milha para o Brasil. Que isso? Ele, quarto de milha é uma raça que é a mais, que é a mais difundida no Brasil. <risos> <risos> Não faz o monarca rico, ele tosse, cara. É foda, o pulmão não tá bom. Eu tô sorrindo. Mas... <laughs> o quarto de milha é uma das raças mais top do Brasil. E é um cavalo que, que tem esse nome, porque ele é, ele é um cavalo mundo, muito né? versátil, ele tem muito arranque. Então, num quarto de milha, até 500 metros, sei lá, 400 tá. e pouco, ninguém pega ele. Ele é o cavalo mais rápido. E ele é usado nas fazendas, pra você correr atrás de um bezerro pra laçar, pra curar. Ele é o cavalo que que se difundiu muito forte aqui no Brasil. Meu avô foi um dos primeiros caras a trazer essa raça para o Brasil em, na década de 70. E, e, assim, é um cavalo que, que é, é, ele, ele tem os seus cuidados, mas a parte reprodutiva no Brasil, assim, de, de inseminados, galinhões e tudo mais, é, a gente tem uma... Meu avô tem, tinha uma, uma... Ainda tem essa central agora da minha mãe, mas tem uma central de reprodução tem bons veterinários que fazem esse trâmite todo de coletar o sêmen do cavalo, colocar o sêmen na égua X e mandar, e entregar a égua não está é, não tá ciclando, às vezes pegar o, o óvulo de uma égua, colocar numa égua receptora que essa égua é só uma barriga de aluguel, então tudo isso é feito desse, dentro desse área que chama Ranjo das Américas. Entendi. Ranjo das Américas e é, e é maneiro. É Entendi. pica, é a maior do Brasil? Qual que é essa porra? Fala para mim. É, é, é um não seja modesto. É um dos grandes, é um, é um dos, dos, grandes. Abraço pro pessoal é, é um do rancho, Doutora Denise, Valdemar. Eu tenho uma história boa para contar. Eu fui para os Estados Unidos a pedido do meu avô Falou, filho. Eu sei que você tá indo para lá para ver o um negócio da, de show, de música que você tá indo, mas quando você voltar, tem um sêmen do cavalo. <risos> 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 que pedido super <risos> normal, <risos> né? <risos> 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 tem um sêmen no cavalo e só há 10 Sim. anos atrás. Tem um sêmen no cavalo que eu queria trazer para cá, mas bicho, ficou congelado lá, o cavalo já tinha vindo pro Brasil, então já tinha sêmen, o cavalo já tinha sido nacionalizado. Entendi. Né? E ele queria trazer esse sêmen que o cavalo tinha morrido e tava lá e ele ia dar muito trampo para trazer. Falou: "Tem como trazer esse sêmen?" Falei: "Ah, cara, não vou me envolver com isso aí, mas vou levar um laranja." <laughs> para trazer esse sêmen, uma mula. Quero sêmen de. É, mula de trazer sêmen. <laughs> <laughs> aí aí tinha um amigo meu um na minha fazenda, o Duque, ele falou: Sorocaba, eu vou com você. Eu falei: Du, eu vou te bancar. Só única... Você vai curtir Nashville, a gente vai pro, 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 pra Dallas, depois nós vamos pro Cassira, vamos fazer um regaço. Só que só a única missão é trazer esse sêmen na sua mala, que eu não posso, sou artista, eu não posso me meter nesse rolo aí. Cara, eu fui buscar esse sêmen e tava numa o acaba central. O pego no aeroporto com o sêmen Calma de cavalo. Você... Será Calma que ele que vai ficar vai bombado? A... Você vai era ver isso? a merda. É, mas... aí, aí a gente. Chegou, chamou o amigo dele. Aí a gente chegou, eu falei, Du, você vai ter que trazer isso. Fomos na central nos Estados Unidos buscar o sêmen. E a gente começou a ver um leque de sêmen de outros bichos lá. Nossa, que burrinho bonitinho, a orelhinha dele é grande. Vamos levar o sêmen desse burrinho. <laughs> 50 dólares, 10 doses de sêmen, 10 do burrico. Ah, tem o boi que tem o chifre que vai daqui lá. Olha que legal. Vamos levar esse sêmen pro Brasil. Pega a porra do boi lá, joga no negócio. <risos> <risos> é, literalmente. Caralho, o cara... <laughs> foi juntando tudo. <laughs> Carregamento de porra. Que o cara. Ah, tem o, tem o jumentinho da orelha, tem o boi do chifre, tem um cavalo pintado. A gente foi juntando, um pônei. Virou uma porra do marca de Noel, o tonel. <risos> <Porra>. <risos> Cheio de porra. Resumo da história. É. Fechou. É. Ele fechou o tonel no nitrogênio e botou ele uma malinha dele, achando que não ia dar nada. Forrou com os negócios, tinha uma cruz texana que ele botou em cima. Mas ficou um troço muito mal feito, assim, que ele fez, botou. <laughs> não, foi um rolo. Beleza, subiu no avião, embarcamos, e daí, eu, eu tava na executiva, ele tava um pouco mais atrás na, na econômica, do lado, lá o Du, um veterinário amigo nosso, que era o Tuco, e meu primo, o Nelsinho. <laughs> Aí a gente sentou, ele sentou lá atrás, o Nelsinho me conta, sentamos, tal, fechou a porta do avião, ele, graças a Deus, cara, embarcou. Lindo, cara, o rolo que era sair dos Estados Unidos com o sêmen, ó, tá embarcado. de, de... Meu amigo, abriram a porta do avião. Isso que abriram, começaram a chamar Eduardo Leite, Eduardo Leite, comparecer. Eduardo quê? Eu nunca. Eduardo <laughs> Leite! Eduardo Leite! <laughs> Eduardo Leite! <laughs> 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 o veterinário, que era o Tuco, o veterinário do Tuco já foi na costela Tudo dele. O só parte na, na viagem era isso. Assume a bronca, não fala, eu sou veterinário, quero trabalhar no estado, não fala meu nome, assume a bronca e vai, ele pegou e baixou o bonezinho e foi filho. Na hora que ele passou do meu lado, eu só uma risada. Ele foi aqui, só, só podia sair ele, não podia sair mais ninguém. Saiu da... Eu nunca vi abrir porta de avião, ainda mais lá fora. É raro, né? Abriu, ele saiu para fora. Cara, um puta piseiro. Resumo, o avião ficou uma hora parado, parado, sem sair de lá. Diz que ele saiu lá fora, teve que chamar um tradutor... Cara, que porra é essa na mala? Que você tem uma bomba na mala? achou que, que era uma bomba? É essa? Que porra. Achou que era uma bomba, aquele rolo, aquele, aquele regaço que tem que uma tá bomba. Nitrogênio, líquido, nitrogênio né? líquido. líquido. Sorte que lá no Texas tem muito essa coisa de animal e os caras tinham uma noção que poderia. Como é que você prova que tem semente de cavalo? Aí que ele falou que prova é égua, não tem como provar. Aí é... disse é que chamou o tradutor, aquele bairro. Ele pega. É, é, o <laughs> é uma égua, é de uma égua esse. Aqui. Resumo da história, cara. Esse sêmen não veio. Não sei como ele não ficou, o, o Du não ficou nos Estados Unidos, conseguiu embarcar para dentro do avião. Quando ele chegou, ele ainda zoou o Tuco. Ele falou: Tuco, chamaram lá fora pro veterinário. Eu tive que falar vale, que você. Perdeu tudo cara, tudo. cara, foi um rolo, mas graças a Deus ele conseguiu embarcar de volta, lá. mas perdi todo o sêmen do cavalo. Ah, ficou, perdeu? Perdeu, vou lá. Do cavalo, do burro, é, do boi. do burro, burro, arca de noé, arquinha de, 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 de noé. Se você tivesse avisado, teria vindo. E só tinha que ter avisado. Ah, o rolo é? era, é. era no Brasil. Porque o rolo é no Brasil, Ca... você pode entrar aqui. Faz sentido, tá saindo é. de lá. Tá saindo de lata. Tá... Caralho. Cara, perdi arca de noel, o burrico, o O ficou chateado. <laughs> ficou puto. Ficou tudo. Não, Ai, gente. Bom, é Oi. isso. Fernando Sorocaba, muito obrigado pela oh, presença não, dos dois. Obrigado pelo papo, foi maneiro demais, divertido. Incrível, incrível. Espero que vocês tenham gostado também. Espero que vocês tenham gostado do Hidromel também. Pô, Nossa. incrível. Leva, hidromel, Leva umas é garrafas aí pra vocês tomar em Não, casa. Vamos Não te dá garrafa. Demorou. Puta empreendedor esse cara aí que é sócio de vocês. É aí. nosso, é nóis. É, é, é o Felipe. FilipeMid.com, Filipe. Filipe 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 quem quiser Filipe. degustar. Pr, né? Vinho mais vendido do Amazon. E bom. É verdade. bom é. É. Muito bom. Vinho mais vendido Não de é o Hidromel, é o vinho. Muito louco. É. Mas me fala aí, como é que os caras fazem pra seguir vocês? Onde é mais importante seguir? Então, arroba Fernando Sorocaba, no Instagram. A gente Ih, tem o nosso lá, Eles têm Instagram de casalzinho. YouTube. <laughs> arroba, arroba Fernando Fernanda. e Arroba Sorocaba também é nosso. O oh, teu Arroba o Fernando? Fernando? Arroba Fernando. Caralho! É, caralho! Único do mundo! <laughs> eu roubei e alguém tava... E eu peguei oh, moral, o da cidade moral, antes nossa. da cidade. Então deve ter gente de Sorocaba. Cara! Eu de acho Sorocaba? que hoje Sorocaba foi um dos... Cara, eu fui criado é... lá. Fui criado ah, lá Nessa fazenda do meu avô de, entendi, de cavalos. Entendi, é. entendi. Eu fui criado lá. Quando eu fui pra Londrina fazer faculdade... Arroba Fernando, você... arroba Sorocaba. É. Bicho. Caralho, arroba Sorocaba. Nem a cidade tem um arroba. E segue Caramba. o nosso YouTube aí também, galera. Se inscreve no YouTube que a gente sabe que os caras dominam aqui. O YouTube Fernando Sorocaba tem 2,6 milhões de pessoas Nossa lá. Senhora. Vamos ver se esse povo do Flow migra um pouco. Dá uma é. força pra gente, é. pô. Porra, você não precisa é. de força, não. <laughs> Porra, que, que massa, cara. cara é o cara Sorocaba que feliz. falando isso. É, não consegui conhecer o Sérgio Sacani, mas vai pô, ficar com uma prova. Não, pô, tá rolando lá. Vamos entrar na Vou live. Lá, lá, mesmo. Lá, vamos, lá, mesmo. vamos invadir vamos a live Vamos invadir a live Massa, massa. Então, é, inclusive, galera, estamos finalizando. Segue o Fernando e o Sorocaba, por favor. Hum. É, segue nós obrigado, também. Galera. E vai lá nossa Sacana que tá ao vivo e a gente tá indo para lá. Vai conferir a gente ali. Boa. Muito um obrigado. Beijo. Tchau, mais. tchau. Valeu, gente.